Conheça as empresas parceiras do blog do Chiquito. Savite Modelismo, organizadores de bancada, móveis modulados para bancadas, suportes de pintura, estufas, cabines de pintura, organizadores de tintas e muito mais. Feitos do melhor MDF. Traga seu projeto de bancada para Savite Modelismo. Acesse o site e conheça as possibilidades. Savite Modelismo. Acessórios artesanais para loucos por miniatura. Factor Modelismo. O melhor da impressão 3D para o plástico modelismo. Ferramentas. Organizadores. Utilidades em geral. Além de figuras, bustos, miniaturas, acessórios para dioramas e muito mais. Tudo feito nas melhores impressoras 3D do mercado. Factor Modelismo. Acesse o site. Decalques Brasil. Decais especiais sob encomenda. Revenda oficial de decalques da FCM e Rio. E decais 3D da Quinta Estúdio. Trazendo para o Brasil as últimas novidades em kits Edward, ICM, Svezda e muito mais. Decalques Brasil. Especialistas em viabilizar o seu hobby. Tom Colors. Tinta para plástico modelismo. Conheça a linha mais completa do Brasil em tintas e utilidades para pinturas de modelo. Uma linha completa com cores especiais, primers, vernizes, sets de pintura, cores personalizadas e muito mais. Trazendo a nova linha de washes prontos e a linha de mascaramento para aerografia Neomask. Tom Colors. Colorindo seu hobby. Microjet. Compressores para aerografia. Chegou a hora de você ter um compressor silencioso, moderno, de baixa manutenção, testado e aprovado pelos melhores modelistas do país. Conheça o site da Microjet, revendedor oficial dos aerógrafos Steula. Compressores para aerografia Microjet. Acesse o site. Art Model, uma loja de modelismo completa, com autoramas, diecast, materiais para pintura, ferramentas e muito plástico modelismo. Sua nova opção de compras na internet. Acesse o site Art Model. Sonhos em miniatura. Essas são as empresas parceiras do blog do Chiquito e que acreditam no crescimento do hobby. Em nível profissional, deseja melhorar suas montagens para competições? Conheça as aulas de plástico modelismo do professor Bruno Chiquito. São mais de 15 anos de experiência ensinando plástico modelismo, com mais de 350 alunos que já passaram pelas aulas do professor Chiquito. Aprenda montagem, pinturas, efeitos, envelhecimento, criação de dioramas, aerografia e pintura de figuras. Do básico ao avançado, em aulas presenciais ou virtuais, sempre ao vivo. E com você montando os seus modelos, sempre. Venha tirar seus projetos do papel. E vale lembrar, todos os modelos desse comercial foram montados em aula. Aulas de plástico modelismo com o professor Chiquito. Informações na descrição do vídeo. O blog do Chiquito apoia o Museu de Miniaturas Zeppelini, um espaço que irá guardar a nossa história. Apoie essa causa. Mais informações na descrição do vídeo. Seja um padrinho do blog do Chiquito.
tem acesso antecipado aos vídeos do canal, acesso aos workshops do blog e suas gravações, e tem acesso também a um grupo fechado de WhatsApp, além de muitos descontos nas empresas parceiras do blog. Tudo isso a partir de R$ 5,00 por mês. E nos planos a partir de R$ 25,00 por mês, você terá acesso ao GMBC, o grupo de montagem do blog do Chiquito, onde a turma se reúne virtualmente para montagens, bate-papo e trocas de conteúdo. E o mais importante de ser um padrinho é ajudar a manutenção do canal, das lives e da criação de conteúdo. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito ou clique em Seja Membro e saiba mais. Ajude você também com o crescimento do hobby. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Boa noite, amigos. Acho que agora vocês estão me ouvindo. Hoje eu tô de foninho. Deixa eu baixar um pouco aqui o volume. Sejam todos muito bem-vindos, sejam todos muito bem-vindas. Mais uma live começando. Estamos ao vivo. 19 horas e 19 minutos do dia 8 de junho de 2022. Quem não me conhece, eu sou o Bruno Chiquito, aqui do canal do Blog do Chiquito, no YouTube. Essa é mais uma live, estamos começando aqui na live de número 28 da sexta temporada de live, sexta temporada de montagem. Estamos aqui juntinho de vocês. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje eu estou experimentando essa modalidade nova aqui, né? O fone que eu uso nas entrevistas, né? O que eu uso também para dar minhas aulas aqui, minhas aulas online. Comprei uma captação nova de áudio aqui pro meu computador, que a minha tava ruim. Aí eu falei assim, vamos experimentar, ver se fica bom fazer live com isso daqui, né? A gente tem um microfonão bacana, um microfone que eu uso para gravar os podcasts, né? Mas ele, deixa eu fechar aqui, ele fica muito distorcido, né? Quando eu tô longe dele, esses dias eu fui ouvir uma live minha aqui pra pegar um negócio que eu tinha falado. Aí eu percebi que o áudio fica ruim, às vezes a gente sai do microfone. Eu vou experimentar um negócio novo. A gente já usou o microfone de lapela. O microfone de lapela que a gente tinha aqui, apesar dele ser um microfone bom, ele também baixava um pouquinho o volume e ele exigia uma manutenção, uma troca de pilha constante e tudo mais. Eu estava com outro microfone, eu até gostava dele. Mas hoje eu resolvi vir experimentar aqui o headset, né? Para ver se melhora. E ver se eu aguento também, né? Ficar tanto tempo assim com o headset. Que esse headset é bonito, mas ele, o conforto dele fica só na beleza. Também um pouco baseado aí nas lives do Paulo, né? O Paulo grava as lives dele com... Oh, tá voando aqui. Ele grava com o headset lá, né? A captação de áudio dele é sempre tão boa, né? Falei, vou copiar o Paulo. Então, um abraço pro Paulo, meu amigo, tá? Então, a gente tá fazendo esse teste aqui. Hoje eu tô aqui de Galvão Bueno, tá? Depois vocês me dizem aí se... Que eu não ouço minha voz, né? Eu tô ouvindo a musiquinha aqui de fundo, né? Mas depois vocês me dizem se a percepção de áudio de vocês melhorou, né? Se vocês estão conseguindo ouvir melhor o áudio da live do Chiquito, né? Que é uma coisa assim, que é a coisa que mais me tem incomodado nos últimos anos, né? Primeiro era o 4K, mas o YouTube não quer a gente em 4K, então a gente não vai fazer 4K até o YouTube aceitar isso da gente, né? Mas a captação de áudio também era um negócio assim que sempre me incomodava, né? Então tô aqui, comprei uma plaquinha USB. Eu já tinha uma. Foi só mexer nela, ela desligou, né?
fui mexer nela essa semana, ela desintegrou, né? Ainda meu fone tem luzinha aqui, que eu deixo desligada porque breguice tem limite, né? Bora então começar mais uma live, mais aqui uma aulinha de plástico-modelismo, né? E impressão 3D também, deixei a janela aberta aqui, né? Porque a gente vai analisar o resultado da última live. Gostaram da última live? Gostaram do conteúdo? Né? Vamos aprofundar um pouquinho mais, vamos tentar novas coisas. Mandem aí, interajam, mandem suas mensagens, mandem suas perguntas, mandem seus boas noites. Mandem kit lá no WhatsApp. Vamos começar, vamos participar. Bora começar mais uma live aqui do blog do Chiquito. Mais uma vez, sejam todos bem-vindos, bem-vindos você também que está assistindo a gente aí no gravado, você que está no futuro pós-apocalíptico. Tem a vantagem, né? Como eu não estou conversando com ninguém, né? Se o fone de ouvido cansar, eu consigo pendurar ele aqui assim, né? E ele ainda vai funcionar. Né? Não estou conversando com ninguém, só parei de ouvir a música. Né? Mas vamos lá que eu quero ouvir o rock and roll que eu estou tocando aqui. Vamos começar mais uma live, sejam todos muito bem-vindos. Lembrando sempre que esta live ela está aqui. Nós estamos aqui com este belíssimo fone ao vivo para você, para todo o Brasil e para o mundo. Graças aos padrinhos do Blog Tiquito, pessoal que ajuda o canal a estar aqui todos os dias. Venha você também ser um padrinho do Blog Tiquito, você vai receber uma série de vantagens, você vai receber descontos das empresas parceiras, você vai receber acesso antecipado aos conteúdos, acesso aos workshops, workshops gravados, os workshops ao vivo que estão por vir. Tem grupo fechado de WhatsApp, tem muita coisa bacana, você ajuda a criação de conteúdo, você fala com o Chiquito lá diariamente nos grupos. E o principal, você mantém aqui o canal do Blog Chiquito funcionando. O Blog Chiquito precisa aí da sua ajuda, precisa de você como padrinho. Você vai ajudar aí a partir de R$ 5, cara. R$ 5. Eu fui no mercado hoje. No mercado hoje eu falei assim, eu vou ali fazer umas comprinhas. Vou fazer umas comprinhas. Aí caiu o dinheirinho ali, vamos fazer umas comprinhas pra semana. 500 pila de mercado, velho. Quanto kit não dava pra comprar com 500 pila, né? R$ 5 não é nada. Não é nada mais hoje, né? E a gente. Você ajuda o canal aqui, você ajuda o Chiquito a fazer mercado, pagar a conta de luz, pagar a conta de internet. Eu ajudo o Chiquito a estar aqui diariamente com vocês. Basta você clicar aqui no apoia.se/blogdochiquito, escolhe uma das campanhas aqui que cabe melhor no seu bolso. Campanhas a partir de R$ 5, né? R$ 5, sabe o que pagou no mercado hoje? A taxa do entregador, né? O rapaz que vem com o carrinho me entregar pagou R$ 5. Você paga a taxa do entregador do Chiquito e ajuda o canal a manter as portas abertas, a luz acesa e tudo funcionando direitinho aqui para vocês. Também você pode ser padrinho através aqui do sistema do YouTube. Você pode virar um membro do canal aqui pelo próprio YouTube. Só você clicar aí no botão Seja Membro do Canal e você vira um padrinho aqui pelo Ecosfera do YouTube, né? Pagando aí pelo Google Pay. Vamos agradecer aqui os membros do blog, né? Vamos sempre saudar os padrinhos do blog Tiquito, essa galera que tá lá no Apoia-se. Já dá para atualizar essa lista aí que tem novidades, mas por enquanto vamos com essa mesmo. A galera que ajuda lá no Apoia-se, meus mais sinceros agradecimentos aos meus grandes padrinhos. Muito obrigado por garantir a gente aqui. E também muito obrigado aos membros, o pessoal que é padrinho. Aqui pelo YouTube, é padrinho também, padrinho igual, né? Tem GMBC, tem workshop, recebe o guia de padrinhos, tudo igual, tudo bonitinho, do mesmo jeito, meu. Muito obrigado a todos vocês, meus amigos, que garantem o funcionamento do blog, né? Garantem mesmo. Hoje a gente é totalmente dependente dessa graninha aí do Apoia-se para manter o canal funcionando e as coisas aqui funcionando do jeito que elas funcionam, tá? Essa semana eu vou tentar gravar um vídeo amanhã, tá? A gente tá
a gente está com bastante aula, né? Ainda bem, né? A gente não pode esquecer que o canal do YouTube é um canal para promover o curso de Plástico Modelos do Chiquito, as aulas de Plástico Modelos do Chiquito. Então a gente tem que dar esse carinho para os alunos, atendê-los todos da melhor forma possível. Mas amanhã eu vou ter um espaço na agenda aí devido a um cancelamento. Então vou tentar gravar o Chiquito Responde. Né? Eu coletei bastante pergunta de vocês aqui na aba comunidade, coletei pergunta de vocês também lá no Instagram, arroba blog do Chiquito. Né? Temos bastante pergunta, dá para gravar até uns dois. Chiquito Responde, né? Esse canal que eu leio e respondo às perguntas de vocês. Tá? Se você quiser participar, a publicação está lá ainda na aba comunidade, você pode clicar lá. Deixa sua pergunta, manda sua pergunta lá. Se a sua pergunta for boa, ela será lida no programa, né? Na gravação do Chiquito Responde, que eu vou tentar fazer amanhã na parte da tarde. Né? Amanhã também, lembrando, amanhã tem GMBC, Grupo de Montagem do Blog do Chiquito. Agora a reunião oficial, né? A oficial é às quintas-feiras. Por volta das 18h30 a gente já está disponível para abrir sala. Vai até o último cliente e você vai montar kit aí com uma galera, você vai montar seu kit aí na sua bancada com a câmera ligada, vai bater um papo, trocar experiência, fazer novas amizades. É um grupo de modelismo com todas as vantagens que um grupo de modelismo tem, só que online aí na sua casa, patrocinados aqui pelo blog. Você quer participar do GMBC? Basta você virar um padrinho do blog Chiquito. Tem algumas reuniões que a gente abre para todos, mas se você quiser participar de todas as reuniões do GMBC, você vira padrinho do blog Chiquito e colabora ali nos valores a partir de R$25. Aí você terá sempre acesso aos links do GMBC e pode participar de todas as reuniões do GMBC, incluindo as extras oficiais. Tá? Outras formas de ajudar o canal sempre precisa de ajuda, pessoal, nós estamos aqui na luta. Você pode mandar um Pix aqui pro blog Chiquito, tá aí na tela o QR Code, é só você apontar o QR Code aí, a câmera do seu celular pro QR Code que tá na tela, você manda uma graninha. Esse mesmo QR Code é para você participar da rifa do blog Chiquito, tá? A rifa tá rolando, tá, pessoal? Tudo bem que eu não tô tendo muito tempo para me dedicar à rifa e lembrar sempre o pessoal nos grupos, né? Mas a rifa tá rolando, tá? Essa rifa aqui é importante. Eu tô dependendo dessa rifa aqui pra gente fazer uma troca do equipamento aqui, que é o compressor que tá precisando de troca. A gente já tá usando o backup, né? A gente já tá usando reserva, tá? R$20, concorre a GAT, concorre a Vale Brindes, você ajuda o canal, né? Então, você participa de uma brincadeira bem legal, tá? Postei hoje no Instagram, postei hoje nos grupos a cartela atualizada. R$20 o nome, tem bastante damas aqui pra você escolher aí pra levar pro baile. Você vai poder escolher um GAT 0 km, pode escolher a G2, a G3, tá? E ainda vai concorrer um vale-compra de R$300 na loja Art Model. 300 mango, 300 mango aí, sem o frete. Você pode usar os 300 mango para pagar seu frete, tá? Mas é 300 mango, um checão de 300 mango para gastar na loja Art Model aqui. Dá para comprar uns kitão bacana com 300 conto, né? Concorre o GAT, mais o vale-compras e ainda os brindes, né? Vamos entregar caneca. Tô esperando chegar uma remessa nova de caneca aí. A pessoa que recebeu a última caneca do blog foi o Tom. Tom recebeu uma caneca lá do blog. Tá? E também, lembrando aí, em breve a gente vai ter a caneca para vender. Quem quiser comprar, tá? Não vou ser eu que vou vender. Vai ser a Decalques Brasil. Vai estar vendendo as canecas do blog. De que parte da renda vem aqui para ajudar o custeio e a manutenção do canal. Certo? O que mais que nós temos que falar aqui hoje? Tá? Podemos falar sobre as aulas de plasmas do blog Chiquito. Tá? Vou falar pouco porque estamos com a agenda aí bem cheia, bem cheia. Eu nunca pensei que ia dizer isso, né? Mas eu estou com todos os horários disponíveis, ocupados, né?
Hoje só encaixando em horários alternativos. Eu tô até abrindo um horário novo, bem cedo de manhã. Se você tem um horário cedinho de manhã aí, esse horário vai ser exclusivo para aula virtual, tá? Mas se você tiver aí, se você quiser acordar às 8 horas da manhã e montar kit, eu vou estar abrindo esse horário aí, devido à demanda, né? Tem gente pedindo curso aí, pedindo aula e não tem horário. Então fica de olho aí. Mas você pode vir falar com a gente, descobrir como que funciona, os valores, os horários que a gente atende, o que você precisa. Conhecer detalhes do curso de plástico adesivo do blog do Chiquito, tá? Entrar na fila aí, ver se encaixa um horário, ver se de repente você consegue fazer aí uma aulinha ou outra com o blog do Chiquito, né? Tá sempre ciclando os alunos, né? Então pode ser que semana que vem mude alguma coisa, abra horário, abra vaga, né? Então fica de olho aí na agenda do blog do Chiquito, tá? E para você saber aí mais informações, basta você entrar em contato pelo WhatsApp do blog do Chiquito, 11 99104-9259. Essa é a melhor maneira de você se comunicar com o blog do Chiquito, tá? Você pode vir aqui falar com o blog do Chiquito no 11 99104-9259. O blog do Chiquito tem e-mail? Tem um e-mail, mas a gente abre às vezes, tá? Pode demorar para você receber uma resposta através do e-mail, né? Posso falar com você no Facebook? Pode, só não vai ganhar uma resposta, porque a gente quase não tá mais no Facebook. Facebook a gente só usa para rebater as coisas do Instagram. Posso falar com o Chiquito no Instagram? Instagram pode, Instagram a gente tá sempre por lá. Você pode vir falar com a gente no Instagram, mas o melhor jeito de falar com o blog do Chiquito é o WhatsApp, o 11 99104-9259. É esse WhatsApp que você vai perguntar dos cursos, que você vai perguntar os valores do curso. É esse WhatsApp que você vai pedir para participar do grupo aberto. Tem um grupo aberto, participa qualquer um do grupo. Esse é o WhatsApp para você mandar sua dúvida, tá aí com a dúvida de montagem, que é uma sugestão, tá? Pode vir, Chiquito tenta atender todo mundo da melhor forma possível, tá? Não precisa ser aluno, não precisa ser padrinho. Pode vir falar com o Chiquito. Pode entrar em contato pelo 11 99104-9259. A gente tenta responder todo mundo, às vezes não dá para responder na hora, mas a gente tenta ajudar todo mundo aí, dar uma forcinha, tá certo? Tem o grupo aberto, você pode soltar suas dúvidas lá, sempre vai ter alguém para te orientar, te dar uma ajuda. Também tem os grupos fechados lá para padrinhos e tudo mais, tá? Tudo nesse WhatsApp aqui, o 11 99104-9259. Falei bem rapidinho porque ele tá na tela e ele tá na descrição do vídeo aí, você não precisa decorar. E já que a gente falou do Instagram, segue a gente lá no arroba blog do Chiquito. Nós estamos lá no Instagram sempre postando coisa legal. É o Instagram que mais tem mulher pelada, é o do Chiquito, né? Chiquito conseguiu romper as barreiras da nudez do Instagram. Tem mulher pelada, né? Como assim tem mulher pelada? Você quer saber como que tem mulher pelada no blog do Chiquito? Entra lá, arroba blog do Chiquito, entra lá pra você saber. Tem as danças do Chiquito, Chiquito dançando Reels, né? Gravando TikTok. Tudo lá no arroba blog do Chiquito. A gente sempre está postando coisas legais. Sigam a gente lá no Instagram. Em breve a gente vai fazer novidades por lá também, tá? E o mais importante, como sempre, né? O mais importante de tudo, para você que está aqui esperando o Chiquito falar alguma coisa de útil, deixa o like, pessoal. O like é importante. O like é o combustível do YouTube. Precisamos de like, né? A gente precisa da ajuda de vocês, e uma ajuda de graça, uma ajuda que vai gastar um clique do seu mouse, um toque da sua tela, é o like, pessoal. O like é importante pro Chiquito, pro professor Lúdico, pro Paulo, pro Everton, pro Lex, pro Tom. É importante a gente chegar a cada vez a novos membros, a novos modelistas, né? Espalhar a palavra aí do bom plástico modelismo por aí. Depende do seu like. Se a gente não tem like suficiente, o YouTube acha que a gente não é nada e ignora a gente. A gente não pode ser ignorado, né? Nenhum de nós aí, desses bons criadores de conteúdo, né? O YouTube hoje tem uma comunidade de plástico-modelistas muito boas aqui no Brasil, né? Só não aproveita quem não quer. E ainda tem muita gente que poderia estar dentro desta roda, né? Mas não está porque não nos conhece, não nos conhece de maneira geral, não conhece o plástico modelismo, né?
E o seu like garante que esse vídeo chegue a novas pessoas, novos modelistas em potencial. A gente vai criar novos modelistas, vai aumentar a nossa comunidade, vai melhorar o hobby para todo mundo, né? Então, como que você ajuda o canal do Blog do Chiquito? Como que você ajuda o plástico modelismo? Como que você ajuda a crescer o hobby no país? Deixa seu like é de graça e é muito importante. Deixe seu like. Vamos dar boa noite pra galera que chegou aí. Sejam todos muito bem-vindos, a galera que tá chegando, a galera que tá se acomodando aí. Vamos ver quem que chegou aqui, deixa eu ver pelo YouTube. Primeiro a chegar foi o Luiz Eduardo Bárbaro, seja bem-vindo, Bárbaro. Silvio César chegou aí, Ricardo Biló, salve, salve, rapaziada, salve, mestre Chiquito. Dia chuvoso em Rio Preto, friozinho, vamos lá, mais uma live. Tamo junto, aqui também foi mais ou menos assim, apesar que não choveu. Tá? Pelo menos aqui no centro não choveu. Ficou um dia bem feio, bem nublado, bem úmido, mas choveu ontem à noite só. José Carlos Siqueira dando boa noite para todo mundo. Antônio Carlos, boa noite, amigos. Finalmente, quarta-feira é hora do plástico. O cara esperto. Ah, meu Deus do céu. Quarta-feira, minha esposa vai liberar para eu ir para a bancada. Seja bem-vindo, Antônio Carlos. O Luiz Coutinho, o comandante Coutinho, né? O Francisco Luiz Coutinho Bonfim Júnior, que nome comprido. Salve, salve, Chiquito. Boníssima noite para ti, demais amigos e colegas. Boa noite, comandante Coutinho. Boa noite ao Led também que mandou aí. Professor Lúdico, salve, Chiquito. Salve, Plástico Amigo. Já deixando também meu like lúdico, tá? Prazer tê-los tê-lo conosco aí, professor Lúdico. Se recuperando aí da. Já boa e velha Covid, né? Melhoras aí. Pro nosso amigo professor Lúdico, deu uma entrevista ontem muito legal, que eu não pude assistir ela inteira porque eu tava dando aula, mas em breve eu vou terminar aqui aquela convidada de ontem. Mas manda bem demais, hein? Se eu soubesse fazer aquelas coisas ali, não comprava kit nunca mais. César Guimarães, meu amigo chegando, seja bem-vindo. César, o Mário Silva. Boa noite, professor Chiquito e amigos. Mais uma tradicional quarta-feira no modelismo. Já somos tradicionais. Já somos uma tradição. Gosto de ser uma tradição. Seja bem-vindo, Mário. Seja bem-vindo também o Anderson Rocha, o Carlos Almeida, o Rafael Sanz, um membro do canal. Boa noite, Chiquito, a todos. O Vinícius Schmidt também, membro do canal. O nome mais legal do YouTube, o Plastic Model Specialist. É o Guto. Boa noite, Guto. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo também o Rubens Costa. Né? Se eu tivesse esse nome aí no meu canal, eu já tinha 10 mil inscritos. Né? Mas como tem blog do Chiquito, o pessoal odeia o Chiquito. Ninguém segue o Chiquito. Ricardo Senna, boa noite, senhor Chiquito. Senhor Chiquito. Senhor Chiquito sou eu. Boa noite, senhor Ricardo Senna. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo também o Marcos Amorim. O Vini da UniHolland chegando aí. Um abraço para o meu amigo Vini. O Luciano LTN chegando aí também, membro do canal, desejando boa noite a todos. O Zeca, né? José Carlos Barros do Passo, da dupla Carlos e Alberto, né? Piada interna do GMBC. Boa noite, Kito, colegas, muito boa live a todos, excelente montagem para quem estiver na bancada, para você também, Zeca. O Maurício Grandmês, não tem coisa para mostrar do Maurício hoje, né? Seja bem-vindo, Maurício Gustavo Sereta Flores, chegando aí. Também, pessoal gostando do áudio novo, tá bom o áudio aí, pessoal? Gostaram? Vocês acham melhor fazer de headset? Eu vou ficar aí pelo feedback de vocês. Primeiro porque eu não tô me ouvindo, né? Roberto Dias, chegando aí também, o Cleiton Maia, o Gustavo Barrichello, o Dimaró chegando aí, boa noite para todos vocês, boa noite também pro Tarcísio Beckencamp, seja bem-vindo, Tarcísio. O Aquino chegando aí, a oficina do Aquino representando, Marco Aurélio Aquino, seja bem-vindo. Seja bem-vindo também o Leonardo Schwartz. O Leone Tavares, diretamente de Porto Alegre, 16 graus em Porto Alegre, tá mesmo que aqui, mesmo que aqui. O Caio Marcelo, nosso camarada, colega de podcast chegando aí, seja bem-vindo, Caio. E o Raul Gomes Guimarães Júnior, boa noite, estou gostando. Boa noite, Raul, seja bem-vindo. Acho que é a primeira vez que eu leio o seu nominho por aqui. Seja muito bem-vindo às lives, aos vídeos do Blog do Chiquito. Chega mais,
enche a xícara de café ou abre uma cerveja, né? O horário já permite. Chega mais, vamos montar uns kits junto. Falando em podcast, tá? O Kits Games vai voltar. Né? Tem gente sentindo falta aí, né? O podcast que tem mais participantes do que ouvintes, né? Mas tem gente sentindo falta aí. Teve gente me perguntando se não ia voltar, se não ia ter mais Kids e Games, né? Vai voltar aí. A gente está fazendo uma pausa aí. Vamos voltar para terceira temporada. Quem sabe com novidades, né? Se a gente não conseguir novidades, vai do jeito velho mesmo. E tá bom. Vamos pro WhatsApp, tá? Né? Vamos pro WhatsApp do blog do Chiquito. Vamos começar aqui com a agenda do blog. A já tradicional agenda do blog. Cadê aqui? Cadê o grupo para mim mesmo? Eu tenho um grupo que só tem eu. Acho que todo mundo tem este grupo para você mesmo, né? Começar aqui que acho que é o aviso mais importante, né? E é o próximo evento que você tem que pôr na agenda, né? Ih, peraí que eu desconfigurei tudo aqui, peraí. Tem uma coisa a mais aqui, isso aqui, pronto. Este domingo, né, dia 12 de junho, conhecido como próximo domingo, né? Conhecido também como Dia dos Namorados, tá? Mas todo mundo, modelista, tudo meio virgão mesmo, né? A gente não, essa data não pertence a nós, né? Espero que minha esposa não esteja ouvindo. 12 de junho, domingão, 16 horas. 16 horas, coloca aí na agenda. Live especial com o meu amigo, o Paulo Eugênio Pinotti, grande modelista, um dos pináculos do plástico-modelismo aqui na cidade de São Paulo. Ele escreveu esse livro, cara, eu tô lendo aqui. Eu tô devorando o livro aqui o Brazilians Belows. Um fato que eu não conhecia, né? Livro cheio de informação nova. Você que gosta de Raf, você que gosta de Segunda Guerra. Leitura obrigatória, tá? Obrigatória. Não sabia o quão obrigatório ele era até eu ler aqui. Livro muito legal, muito gostoso de ler. E domingão a gente vai fazer uma live e a gente vai puxar esse assunto. A gente vai falar desse livro, vai falar do plástico-modelismo, vai falar das duas coisas junto, vai falar das duas coisas em separado. O Paulo, que é um dos modelistas. Não vou falar que é um dos modelistas mais velhos que a gente tem, porque é mancada com o cara, né? Um dos modelistas mais tradicionais da cidade de São Paulo, ajudou na fundação do GPP, ajudou na criação da Hobby News, minha querida Hobby News, a revista que eu contribuí por tanto tempo, né? Só fiquei sabendo aí. Depois que já tinha o livro, que esse livro foi editado, né? Foi editoriado pelo meu amigo Luiz Afonso, editor da revista Hobby News, a quem eu mando um forte abraço, meu amigo, uma das pessoas mais legais do qual me aproximei no plástico-modelismo, né? Gostaria um dia de voltar a contribuir para uma edição da Hobby News, né? Tenho fé que esse dia retornará, né? Operação Brazilians Belows é um livro bem legal, cheio de fatos bastante curiosos, e a gente vai trazer esse tema nessa live especial de domingo. Então, esse fim de semana você tem duas lives aí pro desespero das patroas, né? Eu vou ser amado mais do que nunca, né? Mas vai rolar. Que mais eu tenho que abrir aqui? 13º Open Super Kits rolou no último fim de semana, né? Inclusive aí, parabéns a todos os participantes, a todos os organizadores, o evento foi lindo. Não compareci, mas eu tinha membros espionando lá, né? Inclusive eu tinha alunos do canal, alunos do blog Chiquito, alunos do curso de plataforma do Chiquito, que estavam lá representando o Chiquitão, inclusive com medalha, levamos medalha lá. Boa, boa time! Parabéns aí à galera do Super Kids, né?
pessoal, o grupo de plástico adesivo lá da cidade de Curitiba. Contem sempre aqui com o canal do Blog Tiquito para divulgarem seus eventos, suas datas especiais ou qualquer outro anúncio que vocês queiram fazer, né? Lembrando aí os próximos eventos no horizonte, 30 e 31 de julho, nós temos o Open de Campinas, o 25º Open do GPC, Grupo de Plástico Adesivo de Campinas. Estarei lá, esse aí é presença confirmada, estarei lá no 25º Open, estarei como juiz, inclusive, tá? Será aí na paradisíaca cidade de Valinhos, aqui no interior de São Paulo, quase um bairro de Campinas, tá? É 20 minutos de Campinas, menos de uma horinha de São Paulo, um evento bem legal, um evento que tem apoio da prefeitura, né? Eu precisava do banner novo com os participantes, né? Mas eu não tenho. Mas tá aí o 25º Open. Coloquem na agenda, venham participar. Esse talvez é o nosso maior Open no Brasil, tá? Vou esperar rolar todos esse ano para cravar isso, né? Mas ele já tava nessa crescente aí, brigando com o PAMA aqui de São Paulo, né? Com o Open aqui do GPP. Esse ano não teremos Open no GPP, então todas as forças estão concentradas nesse Open. Então isso aqui vai ser uma overdose de plástico modelismo. Você que nunca foi numa convenção do plástico modelismo, olha, você vai se espantar, tá? Recomendo que venha para essa, tá? Também na agenda aqui do blog tá o Extreme Modern Latin America, nome gringo, porque este evento que se realizará na cidade de Porto Alegre, né, no dia 26 e 27 de novembro, é um evento de espectro internacional, é um evento aí que engloba aí toda a galera do Cone Sul, Argentina, Uruguai, Chile, Paraguai, Bolívia e Brasil, né? Colômbia, Venezuela, todo mundo aqui vem para competir no nosso evento aí de espectro internacional. Tô tentando ir nesse, tá? Estamos vendo passagem aí, pegando umas milhas emprestadas aí para ver se a gente chega neste evento em Porto Alegre, né? Aceito convites para hospedagens, tá? Se tiver um cantinho aí, um sofá, né, caseira do cachorro, né, quiser oferecer pro Chiquito, a gente tá levando isso daí em consideração, né? Vai eu e minha esposa, só que a minha esposa é pequenininha, magrinha, come pouco, né? Tudo que o Chiquito não é, né? Dia 26 e 27 de novembro, aí, Extreme Modern Latin America, tá aqui a galera que ajuda com o evento, na divulgação, na organização, nos brindes, né? Levantar grana aí. Parabéns a todos os envolvidos, incluindo este quadradinho preto aqui, ó. Blog do Chiquito, tá? Ajudando aqui a divulgar a convenção de vocês, tá? Quer ter sua convenção exposta aqui no blog do Chiquito, né? Quer ver seu banner aqui? Entre em contato com o blog do Chiquito, você que é de organização, você que é do evento, você que é do grupo, entre em contato aqui com o blog do Chiquito, é de graça, não custa nada, tá? E a gente divulga a agenda do seu evento, sim, tá? Mas tem que vir aqui falar com o Chiquito, tá? A gente não vai ficar caçando banner para ficar mostrando para os outros, tá? A gente mostra. Tem que vir pedir. Vamos ver Kicks. Já mostramos a agenda. Vamos ver Kicks. Vou começar. Eu não sei se ele tá aí, porque eu não vi o nominho dele hoje. Mas farei justiça aqui com o meu amigo Manuel, diretamente de Portugal. O Mano mandou aqui pra gente. Diorama todo em scratch com um arado 234 C2 Blitz
com bomba V1 na escala 1,72 da Matchbox. Vamos ver. Olha que legal. O diorama do nosso amigo Manuel. Bonito, hein? Particularmente gosto deste avião. Esse avião ele tem uma história bastante curiosa, né? Eu já mencionei a respeito com vocês, né? E é uma história que tem bastante relação com o 262, com o avião que a gente está fazendo nessa temporada, né? Que temos dois, né? Temos dois elementos, né? Nós temos um AV1 aqui em cima, né? O manual precisa limpar a câmera do celular dele. Mas a gente tem uma AV1 aqui, né? A bomba voadora, guiada, né? Ela tinha um motor pulso-jato, tá? Pesquisa aí o que é um motor pulso-jato. Não é uma turbina da forma tradicional como a gente conhece, tá? Já adianto para vocês, tá? Que isso aí que vocês estão vendo, tá? Eu não sei se essa conformação existiu, né? Da V1 em cima do arado, né? Existiu em projeto, mas eu não sei se na prática existiu, né? Mesmo porque eu estou vendo problemas aqui, né? Estou vendo problemas de derretimento de deriva. Mas a ideia existia mesmo, né? De lançar V1 a partir de aviões, né? O que eu sei que tentaram de efetivo foi com o Henschel 111, né? Mas também não deu certo, né? Um dos motivos de não dar certo é... Era muito difícil programar o foguete. O foguete, ele tinha um computador mecânico, né? Ele tinha um computador de voo mecânico baseado em cartões perfurados, né? Na tecnologia de cartão perfurado, da qual você traçava a rota num computador eletromecânico e a sua rota era transformada em cartões perfurados, né? E você conseguia transmitir esse comando pro computador eletromecânico que havia dentro da V1. O problema é que... Boa noite, moto. Seja bem-vindo à live. O problema é que funcionava já funcionava mal, para falar a verdade. Funcionava mal quando o avião saía de um ponto fixo, né? Quando saía de um ponto móvel era completamente aleatório, né? Então a taxa de acerto disso aqui, né, era próximo do nada, né? A tecnologia era muito primitiva, né? O avião só chegava no alvo se todas as variáveis estivessem dentro do cálculo, né? Qualquer coisa que acontecesse, e quando eu digo qualquer coisa, eu digo assim, mudança de vento, coisa mínima, não estou nem falando de Spitfire ou Hawker Hurricane atrás disso aqui, né? Hawker Typhoon atrás disso daqui, estou falando coisas mínimas, mudança de vento, né? Hora do dia, as coisas mínimas que podem acontecer, né? Isso aí já ia para um lugar completamente aleatório, né? Foi importante, foi a base de tudo, né? Hoje, se a gente tem um míssil, um Continental, um Tomahawk, por exemplo, é graças a trabalhos com a V1, né? E tirando fatores externos, né? Como defesa antiaérea, defesa outros aviões, né? O sistema de defesa aliado, né? Tirando esses elementos, né? Quando eles partiam de plataformas, até que eles tinham uma taxa
de acerto bastante considerável, se você considerar a época e o sistema que eles utilizavam, né? Então, assim, era um negócio legal. Não deu certo como a Alemanha gostaria que desse, mas era um negócio legal, era uma tecnologia bacana, né? E quando você pode transformar o computador eletromecânico num computador eletrônico, né? Você fazer os cálculos, as transações, os bits e os bytes, de vez mecanicamente, eletronicamente, né? Aí isso aí deslanchou, aí isso aí foi para frente, né? Quanto ao arado, né? Eu queria falar mais do arado do que o foguete em si, né? Ele tem uma história muito muito próxima com o 262, né? O arado, o Blitz, né? O 234, tá? Uma história bastante curiosa, né? Ele foi projetado pela Arado, uma outra empresa, para, não vou dizer paralela assim, né? Mas era uma empresa, não era a Messerschmitt que estava envolvida, mas houve um certo intercâmbio de ideias, né? Não porque, não no sentido de cooperação, mas no sentido de abastecimento, né? O 262, para quem não sabe, ele é um projeto antigo na guerra, né? Em 1940, você já tinha um protótipo, tá? Baseado em voos com os primeiros motores a reação que a Henkel tinha feito lá em 1936. Né? Então, o William Messerschmitt já pensava um motor a jato desde o comecinho da guerra. Em 1941, você já tinha um protótipo a pistão voando, né? Um protótipo a hélice voando. Tá? E ele só chegou no final da guerra devido ao aquele embargo que eu já comentei com vocês, que o governo alemão fez a desenvolvimento de novas armas, né? Lá por volta de 43, a Alemanha decretou que eles estavam ganhando a guerra, que eles não precisavam de equipamentos novos, que o equipamento que eles tinham era suficiente para ganhar a guerra. Eles precisavam de mais quantidade, mas de novas tecnologias eles já estavam muito superiores aos adversários, né? A arrogância bateu forte nesse momento. O resultado disso, direto na Luftwaffe, é que o projeto em novas aeronaves teve a sua verba governamental cortada. Alguns projetos seguiram, né, porque saía do bolso do fabricante. O 262 era um deles, né? A velocidade que o 262 se desenvolveu caiu bastante durante esse período, esse recesso de verbas, esse corte de verbas, mas ele continuou, ele nunca parou. Ele foi numa velocidade mais lenta, mas por vontade do próprio William Messerschmitt, que ele queria efetivamente um avião com motor de reação, ele seguiu o projeto dele, né? E a própria Henkel também tinha um projeto que alguns autores defendem, inclusive, que era melhor que o 262, né? O Henkel 280 era melhor que o 262. Tem um kit dele da Edward, eu tenho esse kit aqui, né? E ele acabou perdendo a licitação por politicagem. Ele acabou perdendo a licitação pelo fato do William Messerschmitt ser um cara, na época, mais influente do que o Henkel, né? E o 262 acabou ganhando a licitação. A Arado entrou nessa história porque circulava-se, né, no meio que haveria um caça-jato muito em breve na Alemanha, feito pela Messerschmitt, né, dentro dali dos bastidores, dos chãos de fábrica, né, a galera já estava sabendo disso, mesmo porque Desde aquela época, a produção de um avião, né, não dependia somente de uma fábrica, né? Então, assim, a Messerschmitt resolvia fabricar um avião,
Ela tinha que notificar o fabricante de motor, o fabricante de relógio, o fabricante de parafuso, ela tinha que tinha uma rede de apoio que precisava ficar sabendo, né? E tava, os bastidores sabiam, né, da existência de um caça-jato feito pela Messer Schmitt, né? Então, quando o Arado resolveu entrar na conversa, a Arado, que era uma empresa mais antiga, porém menor que a Messerschmitt, a Messerschmitt cresceu muito, ela foi muito alavancada durante a guerra. Ela falou assim: nós não vamos se meter em fazer caça. Caça já tem. Caça-jato vai, a Messerschmitt vai lançar um. A gente vai perder. A Henkel tá lançando um e tá perdendo. A gente vai lançar um, a gente vai perder também, tá? Então vamos fazer o quê? Bombardeiro. Não tinha nenhum bombardeiro, não tinha ninguém falava de um bombardeiro a jato lá por volta de 42, 43. Começou o desenvolvimento do Arado, né? E era uma empresa que já tinha uma certa tradição em fazer aviões de portes maiores, né? Só você conhecer, por exemplo, os hidroaviões da Arado, né? A Arado era uma grande concorrente da Dornier no período aí entre guerras. E era uma empresa também que tinha um escritório de desenvolvimento bastante saliente. Eles gostavam muito do desenvolvimento, gostavam muito da grana que vinha do governo para desenvolvimento de novas armas, né? E também prevendo que o 262 teria um contrato gigantesco com a Luftwaffe e ocuparia quase que toda a linha de produção das empresas consorciadas, né? Eles foram atrás de um fornecedor novo. Eles descobriram quem iria fornecer o motor 262. E acabaram descobrindo que a Messerschmitt negociava ali entre 42 e 43 com a BMW. A BMW tinha apresentado um projeto bastante robusto de um motor a jato, né? Então, eles trataram de negociar fornecimento com outro motor. A BMW não vai estar disponível. Aparentemente, né, não tinha nenhum motor sendo produzido em série ainda, mas aparentemente o da BMW seria o melhor, né? Eles foram atrás de um outro fornecedor, descobriram que a Junkers, né, a sua divisão de motor, a Jumo, estava fabricando motores, né? Jumo é uma sigla, né? Pouca gente sabe, mas é uma sigla assim para unidades de motores da Junkers. A Junkers era uma grande fabricante de aviões. E eles estavam desenvolvendo um projeto de um motor a jato, né? E Arado procurou a Junkers e a Junkers entrou na jogada, tá? Tanto que este avião, o Arado, era fabricado pela Junkers. A Junkers tinha uma fábrica enorme e ela conseguia abrigar projetos de outros fabricantes. O Arado 234 inicialmente foi um deles. Mas o importante que eu queria dizer é o seguinte: a Junkers desenvolveu, junto com o Arado, o motor que seria o motor para o Blitz, para este avião que vocês estão vendo aqui. Vocês vão entender aonde eu vou chegar, tá? Se você já montou um 262 na vida, se você já leu o Inaction no 262, já leu o encartezinho da Tamiya que tem do seu 262, se você tem um aí, abre e lê, você sabe que o 262 não tem motor BMW. Aonde foi parar o motor BMW? Tá? Em 1943, a BMW lançou os primeiros, entregou as primeiras unidades do motor que eles estavam prometendo desde 41, né? E eu já falei isso para vocês, né? Eu já falei algumas vezes para vocês. A BMW era a CCE da época. A BMW era uma empresa de reputação baixa na Alemanha. Era a BMW. Não era a empresa que ela é hoje, era uma empresa que estava em ascensão, mas tinha famas de erros graves, né? A fábrica de motores da Baviera, né?
E eles só se permaneciam na jogada porque eles eram a fábrica de motores da Baviera. E tudo que vinha da Baviera era protegido pelo governo por causa do tio Bigode, que gostava muito da região e achava que a região era o polo intelectual da Alemanha. E ele nem de lá ele era. Mas isso aí é história para outra live. BMW entregou as primeiras unidades dos motores. E nos testes, a Messerschmitt descobriu que os motores entregavam 50% da potência nominal. 50%. Eles prometeram assim: vou te fazer um motor que te entrega 1.500 cavalos. Vai, vamos chutar um número aqui: 2.000 cavalos. Entrega o mesmo motor, o mesmo tamanho, a mesma dimensão, o mesmo consumo, só que faz 1.000 cavalos. Cadê os. Onde foi parar os outros 1.000? Né? A BMW falou: não, a gente precisa desenvolver melhor o projeto, né? Só que, né? O Messerschmitt, o 262, né? Ele não podia voar com este motor da BMW. Esse motor da BMW, com a metade da potência que eles prometeram, ficou um motor pesado e um motor perigoso, né? Não dava para você lançar um avião, um 262, né, que é um avião relativamente grande, né, um avião parrudo para a época, com a metade da potência. Né. Não tinha como. Não tinha como. Onde você vai pôr? Onde você vai pôr? Como que você vai operar com a metade da potência? A Messerschmitt foi ao mercado. A Messerschmitt deixou a BMW escanteada, falou: não, vocês ficam aí. Quando vocês tiverem o motor com a potência que vocês prometeram, a gente coloca no avião, a gente vai procurar outro fornecedor. Esse motor nunca apareceu, né? Esse motor a jato da BMW com a potência que eles prometeram nunca apareceu, né? Quem que era a outra pessoa que estava fabricando o motor? Quem que era outro fornecedor de motor? A Junkers. A Junkers estava preparando o motor nas suas fábricas enormes, produzindo em larga quantidade, motor para isso aqui, o Blitz. Só que o motor da Junkers era um motor para bombardeiro. Um motor para bombardeiro, né? O motor de bombardeiro, ele é um pouco diferente do motor de caça, né? Às vezes é o mesmo motor, mas em teoria é um motor diferente, ele vai trabalhar com um regime de consumo maior, um regime de rotação diferente, vai trabalhar em altitudes maiores, não vai dar rasante, não vai ficar abrindo e fechando. É um motor tecnicamente diferente, mas tem um motor mais simples, né? Era o motor do Blitz, né? A Messerschmitt chegou e falou: olha, tô com uma cacetada de 262 para entregar aqui. Tô com o contrato assinado da Luftwaffe. O que eu consegui produzir de 262, eu vou conseguir vender para os caras. Mas não tem o motor. Você vem comigo? É, o Junker. O Blitz estava atrasado, porque o Blitz dependia da grana do governo, que ficou cortada um tempão. Olhou para o Messerschmitt e falou: bora. Tá? Então, o Messerschmitt, o 262, ele voou com o motor do Blitz. O motor que equipou todos os 262, no final, era um motor que nasceu para o Blitz. Né? Que a gente teve de resultado disso? Né? Olha como a história tem detalhes que prejudicam. Né? O 262 ficou manco. O 262 ficou ruim, porque ele tinha um motor de bombardeiro, ele não tinha um motor de caça. Né? Ele perdeu... Não potência nominal, que a potência nominal do motor Junker era boa, mas o motor não era elástico, o motor não aguentava muitos regimes, né? O motor tinha problemas graves de superaquecimento em determinadas altitudes comuns a caças. O avião, ele tinha uma taxa de aceleração baixa, deixava o avião fragilizado para pouso e decolagem, né? O 262... padeceu de muitos problemas por voar os seus anos aí de operação com o motor errado, né? E quem que sofreu também? O Blitz. O Blitz não
teve motor. O Blitz quase não foi usado no seu potencial máximo porque ele não tinha motor, porque os motores que eram produzidos para o Blitz tinham que ir para o 262, né? E agora, a gente está olhando um Blitz que tem quatro motores. Por que que a gente está olhando para um Blitz que tem quatro motores? Quem que fazia motor na época? A Jato, BMW e Junkers, né? Por que que o motor da BMW não estava sendo usado pela Messerschmitt? Porque ele entregava só metade da potência, né? Qual motor que estava sobrando no mercado? BMW. Mas ele entrega metade da potência. Resultado, dois motores por nacelle. É por isso que você tem um Blitz de quatro motores, tá? Na necessidade de vender um caça, um bombardeiro com o motor disponível, né? A Arado e a Junkers, que ajudou a Arado no Blitz, tiveram que fabricar um avião, né? E utilizar o motor que estava disponível. O motor que estava disponível era o BMW. O Blitz também voou com o motor Junkers, né? Ele tinha até uma parceria com a Junkers, mas a Junkers teve que priorizar o 262 até por ordens do alto comando, né? Mas o que eles conseguiram produzir pro Blitz, eles produziram pro Blitz. Mas tinha motor BMW sobrando. Como que você vai operar um motor que entrega metade da potência nominal? Coloca dois por asa. Aí nasceu o Blitz de motor geminado. É esse Blitz que vocês estão vendo aí, né? A família C reaproveitava os motores BMW que ninguém queria porque o motor era uma droga, né? Resolveu o problema? Aí vocês tiram a conclusão de vocês, né? Você trocou, você comprou um videocassete da CCE com um problema, aí você resolveu o problema colocando dois CCE um em cima do outro. Resolveu o problema? Ficou bom? Aí eu vou deixar para a imaginação de vocês responder se isso prestou ou não. E obrigado ao Manuel, aí fiquei devendo aí a mostrar isso daqui na aula passada. Não fiquei devendo não, né? Ele me mandou tarde, não deu para mostrar aí. Não sei se ele está assistindo agora, se ele está assistindo no gravado. Agora vocês entenderam por que que na escassez de motores tinha um avião com quatro, né? Curiosidades aqui. Deixa eu ver o que mais tem de mensagem aqui. Deixa umas coisas guardadas aqui. Vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Ah, tem uma coisa legal aqui que tem a ver com a live de hoje. Tá? O nosso amigo, o Márcio Ciani de Araújo. Um abraço para ele. Ele mandou uma mensagem para nós assim. Boa noite, caro Chiquito. Aproveitando que o assunto impressora 3D tem estado em voga nas suas últimas lives, estou enviando fotos de um Aircope, acho que é assim que lê, escala aproximada de 1,48, para você mostrar na próxima. Eu imprimi esse modelo a partir de um arquivo gratuito baixado do Cults, aquele site que eu mostrei para vocês. As partes principais foram impressas em filamento PLA, e as peças menores, como triquilha, rodas e trem principal, luzes de navegação, etc., eu remodelei no software Fusion 360 e imprimi em resina. O modelo foi construído e pintado usando as mesmas técnicas do Plast. Ó que trabalho legal, vamos pôr aqui na tela. Li a mensagem. Ó que bonitinho. É um avião bem diferentoso, né? Bonito, né? Não conhecia esse avião. Vi a primeira vez na vida na tarde de hoje, quando eu recebi essa mensagem aqui do nosso amigo. Importante frisar, né? Impresso em 3D, né? O assunto que a gente está falando aí, a fusão de plástico-modelismo e impressora 3D, né? Que vai acontecer, quer você queira, quer não queira. Deixa eu dar boa noite para o pessoal que chegou aqui, eu não conversei com eles. Deixa eu ler as mensagens aqui. Parei aqui. O Michael Marques chegando aqui. Seja bem-vindo, Michael. O Vini escreveu aqui. Se você for precisar de alguma informação, tire alguma dúvida, pode contar comigo. Será um enorme prazer poder falar sobre algo que eu tenho paixão e... Ah,
pulei uma mensagem do vídeo. Por isso que eu não tava entendendo. O Ni Holland estará no Open GPC de Valinhos, entregando compressor a um especialista em modelismo plástico. Vai estar lá entregando, né, a chance de você conversar com o Vini, né? Se você for e precisar de alguma informação, tiver alguma dúvida, pode contar comigo. Será um enorme prazer para falar sobre algo que eu tenho paixão de fazer, que é a construção de compressores. O Vini vai estar lá. Quem mais aqui? Deixa eu ler mais mensagens. O Carlos falando que atualizou a página e apareceu um comercial do War Thunder, né? Espero que venha dinheiro do War Thunder, né? Só atrapalhar a live tá de boa. O Alex Hammond chegando aí também, seja bem-vindo, Alex. O Biraci Alves, boa noite a todos. Salve, Bruno. A gripe ainda bate forte, mas ligado aqui. Bom, Biraci, melhoras para você, meu amigo Bira. Geraldo Maestricano chegou aí também. Aí o Dave chegou também, já tô tomando ali uma canjibrina, né? O Malva também chegou, boa noite, Malva. Chiquito, na Operação Wardus, batalha pela conquista do espaço aéreo sobre o Canal da Mancha, teve participação do ME-262? Não, não teve. 262, ele entrou em combate, já a invasão aliada já estava bem adiantada, já, né? já estava tomando a França, assim, quando eles viram o 262 pela primeira vez. Marcos Bassi chegando, boa noite, Marcos, seja bem-vindo, já deixou o like, deixe você também seu like. O comandante Coutinho falou, este modelo de avião é utilizado por um piloto que não possui os braços e voa com as pernas. Lamentavelmente me esqueci o nome dela. É uma piloto, ah, que legal. Nossa. E o avião é bonito, né? O avião bem elegante. É aqui, ó, impresso 3D. Se você tem uma impressora 3D e vontade, você não fica sem kit, né? Eu tenho um kit de 109 para imprimir. Um kit não, um kit de impressão, né? Eu tenho os arquivos aqui. Fernando Augusto chegando também. Boa noite, Fernando. Seja bem-vindo. Legal. Como que é o nome do colega aqui que eu não tenho na agenda? É o Márcio Ciani de Araújo. Muito obrigado, Márcio, por compartilhar seu trabalho com a gente aqui e ainda compartilhar um tema que a gente tá falando mesmo. Foi bastante pertinente. Maurício Granmeiso, grande modelista que assiste a gente aqui, tá de olho na gente. Ele montou bem um kit, tá? Mas o gosto foi bastante duvidoso, aí você me diz, né? Para mim é meio desperdício de talento, não sei. Posso estar sendo taxativo, porque acabei de fazer um Fiat 500. Mas vamos lá, trabalho tá bom. Boa tarde, Kito. Segue fotos do meu último modelo na bancada. Anota aí, modelão, assim, ó, vai ser seu próximo kit. Toyota Land Cruiser 80 VX Limites, Tamiya 124, na caixa por 30 anos, agora na estante. Põe na tela. Olha aí que beleza, né? Carro de tiozão, das próprias definições que ele escreveu depois, né? Eita, nós. Tanta Ferrari por aí. Até mesmo Land Cruiser, né? Land Cruiser, para quem não sabe, é o nome da Toyota Bandeirante, né? Toyota Bandeirante era uma Land Cruiser, né? Tanta Lamborghini pra gente montar. Ah, aqueles Alfa Romeo 110 da, né? Aqueles kits da Poker pra gente montar. Ah,
Tá bom, vai. Nós não estamos roubando, nós estamos aqui montando o kit. Tá bom, é um desafio, né? Mais um dia na vida de um modelista. Parabéns, Maurício. Já mandou pra Tamiya, né? Você viu se a. Se alguém já montou esse kit com a Tamiya, você pode ter sido o primeiro, né? Você pode ter inaugurado o kit. Se a Tamiya tá 35 anos esperando alguém montar pra ver se o kit funciona, né? Manda lá, vê, manda foto pra eles. Eles estão esperando o feedback. Ai, ai, ai. Tá bom, né? Tá montando, né? O Maurício é um cara produtivo, né? Ele vai se redimir, né? Ele vai fazer uns carros legal. Ele tem bastante já. Ele não tá devendo nada para ninguém. Tarcisão mandou para nós aqui, né? O Sky Raider, que taço clássico. Clássico da Monogram 148. Vamos pôr na tela. Aí, ó. Tanto Sky Raider no mundo para fazer, né? Vai fazer a Land Cruiser da geração que ninguém liga pro carro, né? Nem a Toyota, nem a Toyota esqueceu que ela fez esse carro. Tá aí. Estamos diante de um dos maiores aviões monomotor a pistão do mundo. Ele chegou a ter esse título, né, de maior avião a monomotor a pistão do mundo. Ele chegou a ter esse título. Se eu não me engano, esse título hoje pertence àquele Tupolev biplano, né? Mas o Sky Raider é o trator do ar, né? Cabidão de bomba. E ele é um projeto dos anos 40, né? O protótipo dele voou em agosto de 45. Quase foi para a Segunda Guerra. Quase. Quase. Se os japas tivessem engrossado uns meses a mais, eles iam tomar chumbo disso aqui, né? Mas eles assinaram a rendição antes, né? Quase foi para a Segunda Guerra, né? Um marco aí da aviação, né? Uma das maiores. Antonov, é isso aí. Eu falei Tupolev, mas é Antonov. Antonov é a N2, maior monomotor do mundo nos dias atuais. Além de tudo, é biplano, né? Quer conhecer o motor? Obrigado, Francisco. Quer conhecer o avião? Tem um voando no na temporada nova do Strange Things, né? É aquele avião lá, né? Tirou o título do Sky Raider. O Sky Raider é grande, pessoal. O Sky Raider é grande, grande de verdade. Para vocês terem uma ideia. Para vocês terem uma ideia, teve uma versão do Sky Raider no Vietnã, desse avião aqui, esse avião que vocês estão vendo. Teve uma versão desse avião que foi modificada para lançar, presta atenção, lançar paraquedista em missões de risco, né? Eles faziam um salto com o C-47, né? O Skytrain, eles tinham os outros aviões lá, os primeiros Hércules, mas eles modificaram o Sky Raider para fazer missões para soltar um grupo de elite dos paraquedistas lá da cavalaria aerotransportada. Eles tinham uma elite lá, como se fosse um SEAL, como se fosse um Ranger, né? Eles tinham uma elite lá e eles possuíam versões modificadas do Sky Raider para soltar passageiro. Não era uma modificação extrema,
Você olha para o avião, você só reconhece que é a versão de paraquedista porque tem uma portinha na fuselagem aqui atrás, tá? E os paraquedistas iam aqui dentro dessa fuselagem, tá? Cabiam 10 paraquedistas aqui dentro. 10. 10 paraquedistas. Então, é praticamente um avião de passageiro, né? 10 paraquedistas sentadinho com equipamento, não é 10 paraquedistas engalfinhado um do outro. 10 paraquedistas em pé saltando da traseira do avião, tá? Vocês verem como é grande o Skyraider. A Skyraider é um avião grande, um avião para carregar coisa, para fazer força, né? Se eu não me engano, ele teve esse motor dele aqui, é o Pratt & Whitney, é a versão mais forte lá do, acho que é do Tornado, se eu não me engano. Alguém pesquisa aí para mim, me corrige. Mas foi o Pratt & Whitney a pistão mais forte de todos. É o motor que foi depois pro Super Constellation, que foi para algumas B-29, né? O motor dele era mais forte do que o da B-29. Esse B-29 depois da guerra, as versões de tanque, né? Os cacês, tudo que tiver nesse motor. Era um motor enorme, acho que são quatro fileiras de pistão. Um negócio absurdo, um negócio completamente desproporcional, assim, 15 mil peças móveis no motor desse, né? Um negócio sensacional. E um aviãozão bom, né? Um aviãozão. Ele não é por acaso, tá? Se você acha que ele é parecido com algum avião, você já viu algo bem parecido com ele, né? Não é por acaso, tá? Ele foi feito em cima do P-47. Né? Eles pegaram um P-47 e deram cargas enormes de anabolizante para ele, né? E ele ficou grandalhão desse jeito, mas ele tem a asa. O formato da asa é bem parecido, a deriva é bem parecida, né? O interior é o mesmo aqui, né? O formato da fuselagem é bem parecido com o do P-47. Ele também serviu de base para alguns outros aviões que vieram depois, já a jato, né? Então o F-84, né? Teve bastante coisa aqui do Skyraider. Aviãozão, grande cabidão de bombas, né? Na Palme, né? Voou muito no Vietnã. O Vietnã foi o gran finale da carreira dele, né? E voou bem, ele se dava muito bem no clima tropical da floresta, né? Então ele foi um avião, ele foi um vetor bastante importante. Acho que eu mostrei tudo, já enrolei vocês bastante tempo aqui, né? A gente pode fazer um breve intervalo e a gente volta em definitivo para trabalhar no nosso projeto. Então vamos fazer isso aí. Intervalo comercial, a gente já volta. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Tem acesso antecipado aos vídeos do canal, acesso aos workshops do blog e suas gravações, e tem acesso também a um grupo fechado de WhatsApp, além de muitos descontos nas empresas parceiras do blog. Tudo isso a partir de R$ 5,00 por mês. E nos planos a partir de R$ 25,00 por mês, você terá acesso ao GMBC, o grupo de montagem do Blog do Chiquito, onde a turma se reúne virtualmente para montagens, bate-papo e trocas de conteúdo. E o mais importante de ser um padrinho é ajudar a manutenção do canal, das lives e da criação de conteúdo. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito ou clique em Seja Membro e saiba mais. Ajude você também com o crescimento do hobby. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. O blog do Chiquito apoia o Museu de Miniaturas Zeppelini, o espaço que irá guardar a nossa história. Apoie essa causa. Mais informações na descrição do vídeo.
Microfone ligado, sejam bem-vindos de volta. Aproveitar aqui para dar boa noite pro Jaspion, que chegou aí enquanto tava tagarelando, né? Estamos aqui na bancada, olha quem está aqui na bancada, tá? ME 262, o nosso kitzinho, deixa eu deixar ele de lado aqui um pouquinho, né? Nós não vamos falar dele neste momento. A gente vai seguir da onde a gente parou na última aula, né? A última aula a gente começou, acabei que a gente fez um grande seminário, uma grande live falando sobre impressão 3D, tá? Por que a gente deu essa quebra de assunto para quem está chegando agora? Na verdade, a gente não quebrou o assunto, tá? Na verdade, a gente está usando impressão 3D para criar elementos que vão entrar no projeto 262. O projeto 262 não é só um avião, né? Lembra que a gente vai fazer um diorama. Então, eu comecei a confeccionar algumas coisas aqui para impressão na impressão 3D, para a gente fazer o diorama, né? Então, na última aula, eu mostrei para vocês as minhas impressoras, né? Os equipamentos que a gente tinha. Mostrei um pouco do processo da preparação das peças, né? E acabei rodando o mesmo arquivo nas duas impressoras, na de filamento e na de resina. Quem acompanha o blog Chiquito lá no Instagram viu a postagem, viu o stories que eu postei no domingo de manhã com as duas impressões relativamente prontas, né? A de filamento acabou na noite de sábado mesmo, ficou lá 3 horas e pouquinho imprimindo. Tá até ali na impressora, a gente vai tirar ela lá, né? A impressão 3D foi mais. A impressão de resina foi mais longa, ficou a madrugada inteira imprimindo, né? E ficou pronta por volta das suas 6 da manhã. A gente foi tirar ela. Agora a gente vai analisar, ver os dois projetos prontos, tá? E ver a diferença de um para o outro, tá? A resina, ela precisou de cura, tá? Então ela tá. Vamos pegar ela aqui. Ela tá. Aqui é a minha câmara de secagem de peças, entendeu? É aqui, ó. Vamos pegar aqui. Ih, ela grudou na. Grudou no alumínio aqui, peraí. Isso aqui acontece de vez em quando, peraí. Ai, ai, ai. Tem outras coisas secando aqui, pronto. Por isso que tá até assim aberto, ó, a persiana, né? Ele tá ainda meio grudento, meio pegajosinho, né? Mas é porque eu não tenho uma câmara de cura, né? A minha câmara de cura é o sol. Então eu tenho que deixar bater sol aqui. E quem mora em São Paulo, né? Não me deixa mentir, não tivemos muito sol esses dias. A gente teve um pouquinho ontem, fez um pouquinho de sol, hoje de manhã fez um sol, mas nós não tivemos muito sol para resolver meu problema, não. E aqui também não bate sol o dia inteiro aqui nessa. No meu apartamento bate sol em horários específicos, então eu tenho algumas horas de sol aqui na minha janela, tá? Então a gente tem aqui, vamos pôr aqui na. Tá torto. Esse aqui é o resultado da impressão em resina, tá aqui nosso carrinho. E o mesmo arquivo, né, a gente rodou aqui na impressão de filamento, né? Vou compartilhar com vocês um dos sons mais satisfatórios do mundo, que é desgrudar a peça da base, né? Então nós temos duas peças. Eram para estar do mesmo tamanho, né? Mas aparentemente uma está menor que a outra. Só que elas parecem estranhas, né? Isso porque as duas estão com seus suportes, né? O suporte da impressora de resina é uma coisa assim mais palatável até para a gente
para a gente entender o que que está acontecendo, né? E a da impressão de filamento tem um trem de pouso de 190 ali atrás, mas aí é um outro projeto em paralelo. Perguntando aí o Carlos, falando do 190, né? Não se esqueça que o blog do Chiquito, nesse momento ali no armário, eu contei esses dias, acho que foi 18 projetos em andamento. A gente tem aqui, ó. A gente teve um probleminha de rigging, né? Que é esses pelinhos acontecendo aqui na impressão, tá? Sinceramente, com essa minha impressora que eu tenho aqui hoje, eu nunca consegui resolver esse problema de maneira plena. Já fiz curso de impressão, já peguei dica com o antigo dono, peguei dica com muita gente que imprime muita coisa, assisti vídeo de muita gente, já estudei bastante o assunto, né? Mas eu nunca consegui resolver o rigging nessa minha impressora específica, tá? Mas também eu aprendi o seguinte, que às vezes quando você exige muita qualidade de uma impressora 3D de filamento, fugir do rigging é muito difícil. Porque o rigging é meio que subproduto do aquecimento do bico da impressora. Tá? E aquecer bem o bico da impressora é importante para peças pequenas e bem detalhadas, que é o que a gente basicamente trabalha, né? Aí tem equipamentos que lidam melhor, tem equipamentos que lidam pior, tem regulagens que lidam melhor. Tem um monte de problemas que podem gerar rigging que são difíceis de coordenar, né? Não impossíveis, mas difíceis, do tipo umidade do filamento. Seu filamento está úmido. Eu não vou comprar uma estufa para os meus filamentos, né? Existe, tem para vender, mas eu não vou comprar, não tenho nem onde pôr, né? Sem falar que é caro. Não tem um secador de filamento, né? E outra, né? Você bota ali na máquina, pode ser a umidade, mas pode ser a umidade do dia, pode ser, né? Não necessariamente do armazenamento, mas você começou fazendo uma impressão de longo tempo, aí mudou o tempo de repente, começou a umidade, né? Então eu não consigo resolver os problemas de rigging, mas eu sou um cara meio conformado com o rigging, depois que eu descobri que muita gente boa, muita gente bacana deixa o rigging acontecer em prol do melhor acabamento da peça, né? E o ring, ele tem um inimigo, né? Ele tem um arqui-inimigo dele assim, que é a breve passada de fogo, né? O pessoal faz na boca do fogão, né? Acho que tu vem aqui no isqueirão mesmo, né? E não pode insistir muito, né? Porque estamos aqui no. Com um plástico termoativo, né? Se a gente insistir muito no fogo, a gente amolece ele demais, né? Então é só pra. Mesma técnica que a gente usa para esticar né? E agora a gente tem essa. A gente tem que tirar esse suporte, né? O suporte da impressora de resina é fácil de tirar. A gente tira como se fosse de um kit. Vem, né? Com um alicatinho, né? Às vezes quando a peça é muito delicadinha, né? Eu gosto de vir com serra. Vem aqui com a Dremel, eu vou serrando, porque às vezes o corte do alicate pode quebrar alguma coisinha.
O suporte do PLA, eu ainda escolhi um suporte que, em aspas, é mais delicado que o suporte em árvore, mas é um suporte chato de tirar. Né? A gente pode tentar, né? E a gente avaliar a como é que é. É fácil de fazer com lâmpada, caixa de mercado. Não, o problema não é fazer uma estufa, o problema é pôr uma estufa aqui. Não tem mais espaço, acabou, né? E a umidade foi só um dos fatores, né, que podem interferir, né? Tem a umidade, tem a pureza, né? Tem a retração. E a minha impressora já está trabalhando com uma retração enorme e não está resolvendo o problema, né? Não sei nem por onde começar aqui. Ainda bem que eu não tô contando muito com essa peça aqui, né? Essa peça aqui é uma cobaia nossa, né? Mas de repente a cobaia se presta, né? Então vamos fazer com carinho aqui, né? Teoricamente, eu digo teoricamente porque isso nunca dá certo, né? O software que faz esse suporte aqui, ele tenta fazer o suporte mais delicado e fácil de remover possível, tá? Mas eu digo teoricamente porque não acontece isso, tá? É mentira. Como esse suporte está difícil de tirar, né? Ele não encaixa, ele encosta só em pequenos pontos, né? Ele dá um espaçamento entre um ponto e outro que é o suficiente que ele consegue imprimir no vazio, né? A impressora de filamento, ela tem uma capacidade de imprimir no vazio, é pequena, ela precisa de suporte. Mas você regula aqui mais ou menos a quantidade, então ele vai apoiando na distância mínima para o vazio, né? Para o vazio funcionar. E tecnicamente ele faz um encaixe bem fraquinho para você conseguir remover depois, mas na prática não é. Eu, pelo menos, todas as vezes que eu precisei disso, não foi uma coisa assim super fácil de tirar, como eles prometem que vai ser, né? Aqui tá saindo a parte mais delicada. A gente já conseguiu romper. Tem uns suportes aqui assim, né? As ideias, rachixe para imprimir. Alguém tira o copo do Dave, vai. Nossa, o bagulho quebrou minha lâmina e não soltou. Eu ouvi o clique, eu falei, ah, soltou, né? Não, soltou a lâmina. E o PLA, ele é curioso porque ele é bastante resistente, né? Ele não é um plastiquinho, ele não fica um plastiquinho vagabundo, ele fica um plastiquinho duro. Difícil de lixar. Difícil de cortar, mas por um lado ele é bom, né? Porque ele fica resistente, a gente faz ferramentinhas com ele, né? Deixa eu olhar aqui com o outro de referência para eu saber. Que eles falam assim que tecnicamente esse encaixe, essa construção dele aqui, né? Se você fizer
você vibrar ela aqui embaixo, ela sai. Mas é mentira. É mentira. É mentira. Mentira da barata. Ela tem uma perna só. Tá, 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 tá. Não, não adianta nada eu fazer uma impressão e fica imprestável porque eu não consigo tirar os suportes, tá? E eu vou falar pra vocês, esse suporte em árvore do Cura aqui eu achei melhor do que o outro. O outro ainda é mais chato de tirar do que esse. Lembrando que a gente imprimiu numa altura bem pequenininha. Ah, não dá, não dá, tá? Para esse tipo de peça, não é prático, tá vendo? Não é fácil. Olha o tempão que eu tô perdendo aqui pra soltar uma peça. Pega um alicate. Vamos ser mais bruto aqui. Pela. Parece que nem a mais resistente das impressões em PLA são resistentes a um bom alicate da Tamiya. Alicate da Tamiya vence mais uma, mas eu tô morrendo de medo de estragar a peça aqui, né? Tudo bem, essa peça aqui eu tava confiante que não iria usar ela, né? Mas não queria estragar, queria manter aqui o teor científico da coisa, né? Mas então ela fala assim, a impressora de filamento não presta, o cara detona a peça, assim, não presta. Mas também se eu não conseguir soltar de forma efetiva, né? Não, não prestou. Tá? Tem um miolo aqui que eu não sei como que eu vou soltar, não. Cara, eu tô quebrando coisa aqui e não tá saindo. De pouquinho em pouquinho nós vamos vencendo. Nós vamos vencendo a batalha contra o suporte. Diga não ao suporte. É duro, PLA é duro pra burro.
ficando com sono. Isso sim. O dia foi puxado hoje. Enquanto eu limpo aqui. Gostaram do... do fone? Ah, quem acha aí que eu devo vir fazer live de headset? Vamos interagir aí, vamos. Eu tô perdendo muito tempo com um negócio que eu não vou usar, né? Mas é pro bem da ciência. E de repente eu posso queimar minha língua, né? Porque de repente... eu tô soltando coisa a mais aqui, né? Quem que, quem que foi no Super Kits também? Vamos. Quem que foi no Super Kits e levou medalha? Quem passou ali no stand do Tom viu os suportinhos que eu fiz pra ele. Ah, tô ficando com calor até, deixa eu ligar. Dá um desespero quando eu ligo o ventilador e ele não liga, agora ele ligou. Começando a suar aqui, não tô afim. Agulho duro, bicho. Ó. Oh. Mas deve ser duro assim que você faz essa força toda com ele, não quebra, né? Tem essa vantagem também, não quebrou nada do. Essa história de suporte na impressora de ferramenta, ela precisa ser melhor estudada aqui, né? Isso aqui com certeza tem um jeito melhor de fazer isso, né? Mas essa peça aqui não é o escopo, né, dessa impressora também, né? Então a gente não pode querer exigir. E alguém me falou também que para esse tipo de trabalho é interessante trocar o bico da impressora, né? Eu vou ver isso daí. Botar um bico menor. Até para experimentar, né? Eu tô com o bico padrão da impressora. Eu vou experimentar colocar um bico menor um dia só para ver qual é que é. Falta só um. Já tem uma hora que você pega o suporte de jeito. E realmente ele sai, ó. Ele sai do jeito que ele foi programado pra sair, mas não é uma coisa fácil assim, né? Voilá! Né? Essa peça precisa ser tratada ainda, né? Ela tem umas berebas aqui dentro. Você vê? Né? Isso aqui é a peça
Isso aqui é descarte. É, eu vou experimentar novos bicos. Até porque, né, a gente precisa priorizar a qualidade, né, e não velocidade. Acho que não é nosso intuito aqui como modelistas, né, a velocidade. Mas assim, se eu der uma lixada boa aqui, né, dar uma tratada nessa peça, isso aqui entra num diorama, não entra não? Uma sujeirinha, um washed, né? Pegasse aqui essas partes mais lisas, dar um tratão assim para elas ficarem bem lisinhas, né? Ih, eu perdi uma arruelinha aqui. Só porque eu falei que não quebrava, né? Falei mal. Mas tem alguma coisa aqui, né? Nossa, vocês não acham que isso aqui dá um trato, né? Saiu os detalhezinhos, saiu os consolezinhos, saiu umas coisas ali dentro, né? Tem até mais suporte ali pra tirar, né? Isso aqui é suporte. Pega de jeito, o suporte sai. Mas a questão é pegar esse jeito aqui que é complicado. Ih, quebrei um pedaço da minha impressão, mas tudo bem. Ela ainda tá utilizável mesmo. É o quebrado. Mas eu tô com mais esperança na outra mesmo, né? Saiu. Pronto. Perdi um naco dela aqui. Foi de ferimento de guerra. Pode passar mais um. Meu maçarico tá. O maçarico você tem que ser mais rápido ainda. Opa! Aqui, ó, olha o que acontece. A peça é muito levinha. Vou até guardar, porque isso aqui pode servir de uma utilidade para nós, né? A gente fez de teste, mas ficou interessante. E isso daqui agora, né? Isso daqui, né? Eu consegui reparar quando estava na impressora ainda que ela também não saiu perfeita, né? Tá vendo que faltou um pedaço dela aqui? Vamos ver se a gente consegue. Quebrou uma roda aqui. Mas tá colável. Tá colado. Acontece. A suspensão também saiu meio boroca aqui, tá vendo? Eu vou tentar, não para hoje, tá? Mas para os próximos vídeos, eu vou fazer esse mesmo arquivo nessa mesma escala e perdi. Eu sempre perco os negócios. Tá bom. Isso aí dá para fazer de novo.
Mas eu vou tentar melhorar a resina. Não vou fazer isso hoje, por quê? Porque eu já preparei a impressora está preparada com essa resina aqui. Mas eu vou tentar imprimir de novo isso daqui. Mas aí eu já trago pronto para vocês. Eu tô achando que isso daqui esse arquivo neste tamanho aqui, ele tá além das capacidades desta resina em específico, né? Essa é uma resina padrão. Eu não quero falar mal dela, né? Falar assim, ah, ela não está se prestando esse serviço, né? Mas talvez ela não seja para esse tipo de serviço mesmo. Talvez a gente esteja exigindo demais do produto, né? Sendo que assim, eu já tenho uma impressora aqui. Não é a top de linha, né? Então, assim, para ela, o ideal seria eu compensar o déficit da minha impressora melhorando a resina. Essa resina aqui, aí veio no meu olho. Essa resina aqui eu consigo trabalhar com ela, mas sempre dá um detalhezinho na peça. Sempre. Até hoje eu não consegui fazer uma impressão 100% com essa resina. Com a outra, com a da Melting, eu consigo. A da Melting, que custa quase o triplo do preço, eu consigo. Essa daqui, querem ver? A gente pode mostrar aqui. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Pararara, tararara, vamos aqui no Bunker Showcase. Quero no Bunker Showcase. Oh, 22 likes. Deixa eu ver se está abrindo aqui. Por que que não foi? Tá aqui. Essa figura aqui, né? O horário permite aqui, né? Antes da gente tomar um. Essa figura aqui foi feita com essa resina. Essa resina levemente mais barata. Levemente não, isso é bem mais barato. Essa Cowgirl aqui foi feita com. Nossa, nesse monitor aqui ela tá tão granulada. Não, ela não tá granulada. Mas enfim. Mas eu tive problema. Tive que remodelar a arma aqui, né? Um chapéu quebrou. Tive que fazer um emenda aqui, então tem uma quebra no chapéu. Mas sai, né? Sempre assim. Nunca sai 100%, 100%. Tá? Essa figura é pequenininha, né? Tem aqui, ó. Aquela do tamanho. Ela é um pouquinho maior que um frasquinho de Valeo, né? Esse é o tamanho dela aqui na minha mão, né? Foi feito com essa resina aqui, tá? Não sai coisas usuais, mas nunca sai 100%, tá? Eu já mandei a configuração da impressora para os caras já recomendaram melhoria. Eu fiz uma na última live, lembra que eu aumentei o tempo de exposição, né? Aumentei o tempo de exposição, a impressão demorou bem mais tempo do que
poderia ter demorado, né? E mesmo assim, dá uns detalhezinhos. Então, acho que. O que que eu acho, né? Posso estar errado, posso estar equivocado, mas eu acho que a gente. Como eu trabalho com coisas muito pequenininhas, eu estou esbarrando. No limite técnico da resina. A gente vai tirar a prova disso, fazendo teste com a outra resina, a resina mais cara. Eu pedi também para essa marca que a gente está usando aqui, a Moline, né? Eu convidei eles, inclusive, para virem participar aqui, né? Para eles, essa peça aqui eu vou ter que serrar porque ela tá para quebrar. Falei para eles virem aqui, né? Conversar com a gente, passar, né? Eles ajudarem a gente a quebrar essa barreira, né? Vim dar uma aula para nós modelistas, né? Eu não sei, acho que o pessoal tem preguiça de nós. Fazendo em baixa velocidade aqui mesmo, tá? Então pode demorar um pouquinho. Fora esse barulho super agradável da serra. O bagulho é duro, o bagulho trava a serra. Eu não quero aumentar a potência dela para não gerar vibração demais. Então tem que vir trabalhar devagarzinho aqui. Boa. Essa peça também não tá perfeita, né? Tirando a roda que eu quebrei, tô tentando quebrar mais ainda, né? Ela também não tá perfeita, né? Ela tá mais falhada do que a de filamento. Olha a traseira como ficou, né? Aqui deu um desgarrou e uma hora pegou de volta, só que pegou meio torto, né? Essa peça aqui acho que está merecendo novas impressões. Mas eu queria ligar a impressora, tá? A gente pode até tentar repetir esse processo, mas eu preciso fazer mais coisas, né? Eu quero um gerador desse. Eu queria mais uma catencrade, que eu só tenho uma, né? E tripulação. Ah, que bom, o Chutebox até guardou esse arquivo para nós. Está na escala? Não, não está na escala, né? Era 50 milímetros, não era isso? Eu ia anotar e não anotei, joguei o papelzinho fora. Acho que eu vou ter que fazer a conta de novo. Deixa eu pôr na tela aqui para vocês.
parte parece estar funcionando melhor aqui, ó. Captura de tela. Se não me engano, era 50 milímetros. Né? A gente pode medir aqui, deixa eu ver. Não, vai ser difícil de medir. É mais fácil a gente fazer a conta, né? Que essa peça está na escala 1,72, né? Então a gente pega aqui. A gente pega 30,96 vezes 72, dá isso daqui. Divide por 48, dá. É isso mesmo? 46,4? Não, peraí, ele tá com uma redução aqui. Acho que já tá reduzido já, né? Não, vamos fazer do zero. Põe 100% aqui. Pronto. 35,96 vezes 72 dividido por 48 dá 53,9. Pronto. Eu vou tentar, vou mudar a posição dela, tá? Mas eu vou fazer uma coisa que eu não fiz da outra vez, que é importante de ser feito, né? Deixa eu salvar esse projeto aqui. Espero que ele não trave, né? O Cheatbox é bom de travar. Eu acho que ele acabou de travar. Acho que ele acabou de dar uma traveta. Não, só... Vamos escrever assim. Gerador 262. Deixa ele salvo ali. Eu queria outros arquivos, tá? Isso aqui é o meu acervo de impressões 3D, né? Temos algumas mulheres de poucas roupas, tá? Deixa eu ver se eu acho aqui. Tem algumas figuras, né? Tem algumas figuras para pôr aqui, ó, que também estão na escala 1,72, mas tem cara dirigindo, né? Eu queria, a gente pode pegar umas dessas aqui. Tem uma carta em CRAD com o trailer, né? Que está na escala 1,43. Eu queria fazer a carta em CRAD, tá? Eu peguei também, deixa eu ver se eu acho aqui, Buda, deixa eu ver aqui, foi uma das últimas coisas que eu baixei, deixa eu organizar aqui por data. Tá pensando aqui, vamos ver. Power supply, mulher pelada, mulher com demônio, mas mulher pelada. Cadê? Eu tinha baixado um. Será que é isso aqui? O que é isso aqui, produção? O que é isso aqui? Ah, não, isso aqui é pneu de Fórmula 1. Isso aqui é outra coisa. Isso aqui é outro projeto. Pode fechar. O que nós temos aqui? Guerreira, papapá. Eu preciso procurar soldado alemão. Aqui, achei. Deixa eu extrair isso daqui. Extraia, por favor.
Não vai ser hoje que eu vou comprar uma cópia do WinRAR. Desculpa. Deixa para próxima. Eu abaixei. Mas isso aqui eu preciso converter, né? Eu abaixei isso daqui, ó. Deixa eu ver se consigo mostrar. Ó, que bonitão. Eu queria pôr um carro levando o piloto. Mas eu abaixei outro, não era esse que eu queria. Esse parece o Zeca Móvel que eu tô fazendo no GMBC. Mas eu abaixei um Citroën. Um carro mais simplinho. Mas eu não tô achando aqui, né? Então vamos fazer assim, o power supply que tá fácil. E vamos pegar a catencrade que tava fácil também. Deixa eu achar a catencrade aqui. Bicicleta alemã. Catencrade 1 para 50. Eu já fiz uma catencrade, mas ela não ficou na escala boa, né? Então vamos ver se a gente consegue fazer tudo aqui só. O problema é que ela tá na escala errada, né? Ela tá na 1,50 e a gente precisaria. Acertar o tamanho dela, né? Primeiro acertar aqui no lugar. Como eu vou ligar a impressora, eu já vou tentar. Não, ou melhor, essa catencrade eu já tenho. Agora eu não sei se eu faço de novo. Acho que eu vou fazer figura. Acho que é mais legal. Vou pegar meus arquivão de figura. Cadê? Deixa eu pôr pra cá, assim. Aí vocês não ficam maluco vendo. Mas a gente pode escolher. Ah, já vai ter bastante figura, né? Mas tem um cara aqui, ó, sentado, né? De repente a gente consegue pôr num veículo, né? Precisa corrigir a. Esse aqui, ó, mexendo na roda, ó, que legal, né? Gostei desse, ele tá com uma posição esquisita, né? Que mais um numa posição legal. Esse aqui também tá numa posição legal. Mais um. Ah, isso aqui, ó. Vamos pôr isso aqui, ó. Barril. Se ajustar, né? Já deixando ele aqui. Barril. E um cachorro. Pronto. Cachorro tá um pouco grande, né? Vamos tirar isso aqui da mesa de impressão. Vamos acertar um pulo, né? Vocês não estão vendo, né? Por que que vocês não estão vendo? Dá umas bugadas, né? Então, a primeira coisa é os alemãozinhos aqui, né? Eles estão na escala 1,72 também, tá? Então, tecnicamente, esse ganho que a gente deu aqui de 150%, tecnicamente vai servir para eles, né? Vamos herdar isso para eles, né? Vamos aumentar eles em 150% para eles ficarem na escala 1,48, tá? Aí. O cachorro gigante, eu não faço ideia, né? O tamanho de um cachorro, né? Que bonitinho o cachorrinho. Vamos fazer o cachorro de olho.
Tá um bom tamanho de cachorro esse aqui? O que que vocês acham? Tá um cachorrão, né? Diminui mais. Diminui mais. Assim, pronto. Um bom tamanho de cachorro. Não tá um bom tamanho de cachorro? Bom tamanho de cachorro. Deixa o cachorro aqui. E agora isso daqui, a gente pode. A gente podia pegar a escala exata disso, né? Deixa eu ver. Eu acho que tem um aqui da Tamiya, a gente pode usar ele de referência. Vamos ver. Tem um barrilzinho aqui. Poxa, a Tamiya não mandou um barrilzinho pra nós? Qual o tamanho de uma lata de óleo aí? Alguém sabe? Eu vou fazer no olho aqui, vamos ver. Qual fegaço? Vocês acham que tá um bom tamanho esse? Tô fazendo de zóio. Tem alguém aqui ainda? Ninguém mandou mais nada? Ninguém falando mais nada? Tem audiência esse canal ainda? Vamos duplicar. Vamos fazer uns barril de óleo a mais aqui, ó. Pronto. Junta tudo. A impressão de resina. Tem até alguma coisa escrita aqui, né? Vermate 200 litros. Putz, é barril da Vermate, mas vai servir. Desculpa, contadores de rebite. A impressora de resina, ela meio que independe quanto que você preenche a base aqui, diferente da impressão de filamento, né? Então, às vezes é até melhor você lotar a base assim, tá? Vamos dar uma mexida aqui, né? O cachorro, eu vou imprimir ele desse jeito mesmo, né? O cachorro ele tá no jeito aqui, ó, de até não fazer suporte para ele. Né? Se bem que talvez dê problema no focinho dele aqui, tá? O carrinho a gente vai fazer diferente. Daquele jeito lá que a gente fez, a gente viu que funcionou mais ou menos, né? Então eu vou inclinar ele, né? Geralmente as coisas trabalham melhor inclinadas na impressão 3D, tá? Fica uma dica aí para vocês. Porque entra aquele lance que eu falei para vocês, né? Que a impressão fica entrando e saindo da poça de resina, né? Então, inclusive, quando você faz as coisas inclinadas, vamos dizer assim, você dá uma hidrodinâmica para a peça entra e sai melhor, ela fica mais firme para fazer esse movimento, tá? Então vocês podem ver, inclusive, se vocês baixarem arquivos pré-suportados, né? Já vem, a gente já às vezes abaixa uns arquivos que já vem com suportes. O fabricante mesmo desenvolve o suporte ideal. O fabricante não, o projetista mesmo desenvolve o suporte ideal da peça. Você vai que geralmente os caras dão uma inclinadinha. Figura, por exemplo, eu gosto de inclinar as figuras para trás. Tá? Porque aí os suportes vêm pela frente, o suporte vem pelas costas, né? E é uma chance maior de você não ter suporte na cara ou em detalhes importantes, né? Então as figuras eu gosto de imprimir elas de inclinadas e, como eu diria, o seu boneco de costas,
entendeu? Prêmio de costas, assim, ó. Esse aqui também a gente deita ele assim, ó. E o barrilzinho, deixa eu vou trabalhar com só, aí eu já eu clono a versão finalizada dele. O barrilzinho eu vou fazer oco, tá? Não muito oco, mas vou fazer oco. Uma peça boa para fazer oco. Aqui, ó. Para dar uma economizada na resina, né? Os outros eu vou fazer sólido. Os outros eu vou deixar do jeito que tá. Todos 18 milímetros de altura. Obrigado, Ricardo. Deixa eu ver o meu como é que tá aqui. Deixa eu voltar ele para a posição original dele. Quem tem amigo tem tudo nessa vida. Olha, quase acertei. Não, esse aqui é o Z. Fiz com 12 milímetros. Vou na do Ricardo. 18 milímetros. Pronto. Barrilzão, hein? Olha que barrilzaço. Tá bom. Tem mais de um tamanho de um barril, né? Barril não precisa ser tudo igual. 18 milímetros de barril. Vou seguir aqui a dica do Ricardo. Mais do que nunca fazer ele oco agora, né? 18 milímetros de barril. Aí eu vou selecionar, vou salvar esse projeto aqui, dar o Ctrl S. Cadê a janelinha ali? Aí, salva, salva o arquivo, né? Cheatbox é bom dar uma salvada sempre, porque apesar que eles deram umas corrigidas, eles deram um debug nele, mas é bom não confiar. Todos menos o cachorro. Vamos fazer, vamos botar o suporte. Ah, vamos ver se a gente identifica aqui. Acho que eu quero pôr mais uns suportes aqui nesses caras. Tô achando que eles estão pouco suportados. No carrinho parece estar tranquilo. No barril parece estar tranquilo. O cachorro, deixa eu ver se eu consigo identificar algum problema em imprimir o cachorro assim. Acho que o cachorro vai sair sem suporte nenhum. E ele já tá chumbado na base. Eu acho que vai ser o melhor jeito para fazer o cachorro. É só fazer ele, né? Se a gente fosse fazer ele suportado. Não, eu vou suportar ele, sabe por quê? Porque às vezes as primeiras camadas saem ruim. Se sai a primeira camada nesse suporte aqui, não tem problema, mas no cachorro vai dar problema. Então, como eu vou fazer o cachorro suportado, eu vou usar a mesma técnica, eu vou inclinar ele. Aí vamos fazer um suporte canino. Não, tá a peça errada, é o cão, isso. Lembrei desse detalhe. Não, mais suporte pro doguinho, mais suporte. Suporta bem o doguinho, né? Ele vai ter umas toras saindo da bunda dele aqui, né?
A conexão aqui tá meio grosseira, né? Acho que tem alguma coisa. Ah, deixa eu diminuir formato cone. Ah, densidade 50%, largura cruzada, forma da conexão, diâmetro superior, comprimento. Diminuir aqui, ó. Achando que tá muito grande pro doguinho. Põe mais uns aqui pro doguinho. Show, né? E fazer uns clones do barril. Clone, clone. Pronto. Já faz o. E será que vai caber? Não, não quero rotacionar nada. Estou movendo as peças. Põe pra cá, tudo apertadinho. Sei que a gente pode trocar o eixo dele aqui assim também. Dá uma geral aqui, ver se não tem nada entrando uma na outra, né? Tipo, isso aqui, ó, tá muito perto um suporte do outro, dá pra dar uma separada. O doguinho tá lá de boa. Né? Aparentemente está tudo sob controle aqui, né? Vou salvar este projeto todo. Dar aquela bugadinha do. Esse negócio tá completamente aleatório, né? Objetos 3D, salva aqui. Tá tudo dentro da impressora, né? Não tem nada em vermelho. A impressora já tá preparadinha aqui, ligar ela, pegar o pendrive dela, a gente manda fatiar. Gastarei, vocês não estão vendo porque agora apareceu, R$ 4,13, 9 horas e 16 de impressão. Então isso aqui vai ficar até amanhã de manhã imprimir. Vamos pôr minha beleza de pendrive. Pendrive aqui já não aguenta mais. Vamos salvar. Deixa eu ver se eu consigo fazer o pendrive. Deu um sinal de vida, bicho. Agora foi. Cadê? Eu tinha salvo aqui um projeto, aqui é o Power Supply. Vamos salvar com o mesmo nome e a gente coloca segundo Power Supply 2. Pronto, salvou. Tá gravando no pendrive. Aí a gente vai ver o resultado disso, tá? Conforme for, as próximas a gente vai experimentar a outra resina, né? Ver a diferença, né? Comparar uma com a outra. Salvou. Vamos ligar a máquina lá. Emprehar. O Power Supply 2 tá aqui, ó. O cachorro tá lá, os barril, bora lá. Tá. Por que que ele vai demorar mais tempo para imprimir? Porque tem mais coisa? Não. Não é porque tem mais coisa, é porque eu inclinei o carrinho. A impressão tá mais alto. A impressão 3D, ela se dá pela altura. Ela não se dá pela
A impressão 3D de resina, né? A de filamento, sim. Quanto mais coisa tiver na base, mais ela vai demorar, porque a de resina, a de filamento vai lá, desenha as coisas, vai com a maquininha, vai fazendo tudo lá, né? A de resina não, a de resina é por altura. Se tiver uma pecinha e a pecinha for comprida, e acho que tem alguma coisa no FEP. Então, peraí. É, mas eu limpei a máquina, por que que ele tá assim? Ah, vou ter que ver. Então não vai ser agora que a gente vai ligar a impressora. Eu ligo ela amanhã de manhã, não tem problema, não ia ficar pronta agora mesmo, né? Mas tem alguma coisa ali no FEP que não tá deixando ela começar. Mas a impressão 3D é isso, a impressão de resina, ela vai demorar mais. Quer dizer, demorou bastante, né? Demorou, também foram umas 9 horas, né? Então, na verdade, quase não teve diferença, né? Então, a impressão 3D em resina é interessante a gente encher a base, né? Encher de coisa para imprimir, né? Bom, a gente já tá aí, já são quase 10 horas da noite, né? São 9 horas e 39 minutos. Eu tô esbagaçado de sono. E eu vou ter que ver o que que tá acontecendo com a impressora ainda, tá? Então, hoje a gente encerrou mais esse vídeo falando a respeito de impressão 3D. Então a gente viu, vamos analisar. Deixa eu tirar aqui o 262 da frente. Já que a gente tá com tempo, vamos ver aqui o que que a gente tirou dessas duas aulas, né? Estamos aqui com duas impressões, né? E as duas estão utilizáveis e as duas têm defeitos, né? Curioso, curioso de ver isso, né? E ao contrário do que eu imaginava, né? Ao contrário do que eu apostaria, né? A impressão de filamento, ela tá mais marcada, ela tem mais detritos, mais resíduos, mas ela saiu melhor do que a impressão de resina, né? Eu ainda ajudei quebrando ela, né? Olha como a suspensão saiu toda zoada na resina e na de filamento saiu uma suspensãozinha. Mas se eu tivesse que escolher um hoje, eu ia escolher tratar o de filamento e botar o de filamento no kit do que o de resina. O de resina, ele tá utilizável, mas ele tá meio baleadão, assim, né? Meio cansadão, né? Tem que fazer de novo, tá? Eu acho que é limitação da resina. Eu acho que a resina, a gente está trabalhando num nível que a resina não tá dando conta, tá? Pode ser algum problema da impressora, né? Eu troquei recentemente o FEP, troquei recentemente o visor. Ela tá com as duas peças principais ali novas, né? Então eu acho que não é problema da impressora. A impressora tá funcionando bem. Eu acho que a gente esbarrou na qualidade da resina. Eu ia tratar essa peça, né, pra gente ver, mas eu vou experimentar sair a nova. Se eu tivesse que escolher uma hoje, eu escolheria essa. Ela machuquei ela aqui, mas ela tá mais apresentável do que essa daqui, né? Não pela roda em si, né? A roda é só colar, né? Mas esse buraco aqui ficou estranho, né? E aqui parece também que faltou um pouquinho de material, tá vendo? Aqui parece que não pegou alguma coisa. O engate eu perdi nas duas, eu ia ter que refazer nas duas de um jeito ou de outro, né? E a de filamento parece que saiu um detalhe a mais aqui, né? Saiu uma barrinha a mais aqui, que na de resina não saiu, tá? Desse lado saiu. Mas também não saiu do jeito que a gente gostaria que saísse. Eu acho que é a resolução da resina. Eu vou fazer o seguinte, então.
Já que eu vou ter que limpar a impressora e começar de novo, eu já vou fazer com a resina nova. Aí a gente já volta para a próxima aula, o comparativo entre uma resina de qualidade inferior, né, de um preço mais baixo, e a gente vê o que acontece quando a gente tenta usar uma resina de qualidade superior. Boa, vou fazer isso daí. Pelo menos pro geradorzinho, tá bom? Então, turma, no adiantado da hora, não vou começar nada agora, mesmo porque eu tô meio baleadão, se eu começar alguma coisa agora, vou fazer caquinha. Tivemos essas duas lives a respeito de impressão 3D. Olha que vermelho, isso é sono. Tivemos essas duas lives sobre impressão 3D, tá? Acredito que tenha tocado em alguns assuntos que vocês estavam em dúvidas, né? Tenham resolvido algumas charadas na cabeça de vocês e tenham apresentado outras, tá? Tô aí há quase um ano usando impressão 3D e a briga é sempre essa: acertar regulagem, acertar resina, acertar peça e ver se a resina, se a impressora tá limpa, tá? Assim, é aquilo que eu já falei, eu já comentei algumas vezes. A impressão 3D aplicada a nós, né, nós modelistas, né, ela tá indo na direção certa. Ela tá seguindo um caminho legal. Mas tem coisas para amadurecer, né? Tem coisas para maturar, tá? Se vocês derem uma zapiada em páginas gringas, lugar assim, tem bastante página no Instagram que eu acompanho, alguns canais do YouTube, vocês vão reparar que fora a impressão 3D tá cada vez mais inserida dentro do modelismo, né? Então você tem gente fazendo coisa dentro de casa, né? Você tem um monte de gente produzindo coisas dentro de casa. Você tem as empresas aderindo à impressão 3D. Então você tem Edward lançando coisa em impressão 3D. Você tem a Revell lançando coisa em impressão 3D. Você tem marcas novas de after saindo, marcas novas de figura saindo, graças à impressão 3D, graças ao advento 3D, tá? Então é um negócio que chegou, tá? E chegou para ficar. Se você relutar muito contra isso, né, uma hora você vai ficar, vai acabar defasado, né? Não digo de ter uma impressora 3D em casa, né? Não digo de usar uma impressora 3D em casa. Eu li um comentário na última live que eu achei maravilhoso. Acho que foi o Ronaldo que comentou. Ele falou assim: "Eu adorei a live, você me convenceu a comprar as coisas prontas dos caras." Era um dos assuntos que eu queria chegar. Era um dos assuntos que eu queria chegar. Assim, e eu adorei o comentário do Ronaldo na última live. Porque é justamente disso que se trata, entendeu? A impressora 3D, ela é meio assim que um hobby novo, um hobby paralelo, que a gente pode trazer para dentro do plástico modelismo. Mas falta um refino, né? Falta assim, de repente alguma marca das nossas, uma Tamiya, uma Green Stuff, né? Uma marca das nossas, assim, uma marca dos modelistas, pegar esse processo todo e dar uma retrabalhada, né? Você tem aí dois tipos de impressora. A impressora de resina, ela é suja, ela é fedorenta, ela é melequenta, né? É ruim para você ter próximo da sua família, entendeu? A minha aqui, ela tá aqui no quartinho, mas não dá para você ter no meio da sala, no escritório, no meio do apartamento. Ela faz sujeira. Ela dá muito trabalho de limpeza,
Né? Você vê isso aqui, eu limpei ela, mesmo assim ela tá reclamando que entrou alguma coisa ali. Vou ter que limpar ela de novo, né? Sabe, o processo não tá domesticado. Essa é uma palavra boa. Não tá domesticado, né? Não tá uma dote gusto, que você vai com a cápsula, coloca, espera 30 segundos, sai um cafezinho, tá? Então tem uma margem para as empresas trabalharem. Qual que é o problema que eu vejo na impressão 3D hoje? Vou falar uma coisa para vocês, tá? As marcas envolvidas na impressão 3D hoje, elas são muito vagabundas. Tá? São muito ruins. Você pega as top de linha, né? A top de linha. A minha impressora de resina é de uma marca ótima. É talvez a melhor marca do mercado. A Creality. É a melhor, uma das melhores marcas do mercado. A minha impressora não é a melhor do mercado. Mas a linha da Creality é uma das melhores do mercado. Vagabundésima. Vagabundésima. Né? Assim, coisa de amarrar fio com durex dentro da impressora. Tá? Todas as marcas são assim. Tá? Não tem ninguém, nenhuma marca. Não tem uma Tamiya ainda. Né? É tudo empresa chinesinha. Meio que fundo de quintal. Você pega impressoras de várias marcas, parece que foi feito tudo no mesmo lugar. Muitas peças são intercambiáveis, né? Todas as impressoras, da mais simples à mais top, elas têm cheiro de coisa armengada. Todas que eu vi, né? Sabe? Você percebe, por exemplo, todas usam os mesmos perfil de alumínio como trilho. O visor da impressão é visor LCD, às vezes é visor LCD de Arduino, coisa padrão, né? Ou adaptado de celular, sabe? Não tem uma marca pica na impressão 3D. Todas, pelo menos as que eu vi, né? Alguém pode falar, não, porque a Universidade de Los Angeles tem uma máquina que custa 7 zilhões. Pode ter. As que estão à nossa disposição é tudo chinês sem vergonha. Tá? Saiba que você vai comprar uma impressora de R$ 1.000, uma impressora de, sei lá, R$ 10.000, tá? Vai ter umas coisas amarradas com durex dentro, tá? Vai ter. Não tem ninguém, assim, pra dar um refino no processo, pelo menos até onde eu fui com isso daqui, né? Então, assim, o processo, ele cabe refinamentos. Cabe refinamentos, né? Cabe, por exemplo, as impressoras terem uma comunicação melhor com o computador. Vocês repararam como que é a comunicação das minhas impressoras com o computador? É pendrive, é cartão de memória, né? Já tem impressora que você administra a impressão, ela te dá uns previews, ela vai te dando uns specs, uns dados, né? Mas a comunicação ainda é muito fraca, né? As coisas são muito genéricas em todas as marcas, né? Tem muitas coisas que são em comum. Então você percebe que não tem muitas gente fabricando peça. É um outro cara fabricando peça em marcas montando impressoras, né? Sei lá, se o cara é o fundo de quintal, se o cara é uma bancada e vende, a gente não sabe, né? Processo cabe e refina. O processo não está domesticado, né? Você pega uma folha de papel, põe numa impressora, manda imprimir, sai um papel impresso, não sai?
Você pega lá uma multifuncional, põe teu RG ali no scanner, aperta o botãozinho, tirar uma cópia. Você espera 30 segundos sair uma cópia. Não sai, né? Tem regulagens para fazer? Tem regulagens para fazer. Você pode ir lá trocar o tipo de papel. Você pode ir lá fazer uma impressão mais econômica para economizar cartucho. Tem essas regulagens. Mas uma impressão de papel, uma impressora laser, uma impressora uma desk qualquer, é um processo domesticado, né? A prova disso, minha mãe imprime uma folha. Só ligar para ela, mãe, te mandei um PDF aqui, imprime para mim. Minha mãe consegue imprimir, tá? Mães não conseguem fazer uma impressão 3D ainda, tá? E a gente está falando de um hobby que é tudo cabeça branca, né? Quantos daqui que estão me ouvindo hoje já estão com a cabeça branca? Estão aposentados, estão feito na vida. Quantos de vocês têm neto? Estão me ouvindo aqui? É, quantos de vocês fizeram trabalho de escola pesquisando em livro, em biblioteca, né? Então, assim, o processo ele precisa estar melhor domesticado para essa clientela que é o modelista de hoje, né? O maker, ele é uma pessoa jovem, uma pessoa que cresceu com internet na mão, cresceu com o celular na mão. O modelista não é esse perfil. Tem um modelista com esse perfil, mas não é o perfil médio do modelista, né? Então falta Eu vejo para uma impressora 3D hoje, eu vejo um paralelo. Eu peguei isso, como eu sou velho. Aquelas impressoras matricial antiga. Lembra as impressoras matricial antiga? Né? Até pouco tempo atrás, documento oficial Brasil tinha que ser impresso em impressora matricial, né? Barulhenta, o toner fazia sujeira, a fita fazia sujeira, não era nem toner, era fita fazia sujeira, né? Ficar aquele calhamaça de papel, nheco, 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 aquilo lá enchendo o saco nos escritórios o dia inteiro. A gente está naquele nível. Impressora 3D está naquele nível. Tá? Falta refino. Tá? Porque toda vez, né, que o Chiquito vai fazer uma peça, dá problema, tem que dar ajuste. Então você nunca faz uma peça, você faz duas, você faz três. Né? Ah, mas o fulano de tal faz peças perfeitas. Fulano de tal, eu vejo muita gente boa na impressão 3D. Os caras vivem disso, né? Os caras vivem disso. Então o cara assim passou por todo esse perrengue que eu passo, né? O cara fez tudo que eu fiz de impressão 3D na vida, o cara fez em uma semana e o cara continua imprimindo, né? Esse cara não precisa de um processo domesticado, né? Porque esse cara vive disso. Chiquito não vive disso. Chiquito precisa de uma máquina que fique ali em stand-by. E a hora que dá uma necessidade, puta, preciso de uma figura para minha base aqui. Vou lá, acesso a impressora e faço a figura, tá? É chato ter que fazer duas, três vezes, faz teste, acerta, a resina tá ruim, a temperatura tá legal, sabe? É chato, não é prático pra gente, tá? Mas eu não estou falando mal de impressora 3D. Ela tá no rumo certo. Há 10 anos atrás era pior. 10 anos atrás, primeiro que você não conseguia comprar, segundo, não conseguia fazer nem do jeito que a gente está fazendo agora, né? Então, ainda não tá do jeito que ideal para nós, mas está apontado para o caminho certo. Tá? E já tem gente, né? Eu não sou referência, pessoal. Eu sou modelista. Vocês podem ter referência de montagem de kit, de aerografia, de fazer live e falar 2, 3 horas de bobagem. Isso aí vocês podem ter como referência. Mas como impressora 3D, eu não sou profissional da impressão 3D. E nem você. Nem quero ser. Nem quero ganhar dinheiro com isso. Mas eu quero ter isso como uma ferramenta que trabalhe para minha bancada, né? Isso não está bem ajustado. Tá, isso aí, tá,
Você não compra uma impressora de papel e o cara te fala assim, mal, agora você vai ficar uns 3 meses aprendendo a configurar a tua impressora, vai gastar 4 cartuchos de tinta para aprender a calibrar a impressora. Não vai, não vai, não é assim que funciona. Tá? A impressão 3D precisa chegar nesse ponto se ela quer ter popularidade, se ela quer estar na casa de todos os modelistas. Né? Os produtos têm que ter uma qualidade melhor, as resinas, os filamentos, né? Então, assim, as pessoas que estão lidando com impressão 3D hoje são pessoas fuçadoras, estão dando cabeçada, estão martelando em cima disso, porque o processo é chatinho, principalmente se você é um chiquito que não vai viver da impressão 3D, que é a impressora fazendo umas figuras para você de vez em quando, né? Então, fica a dica aí, falta uma Tamiya, né? A gente sabe que tem Dremel fazendo impressora 3D, tem Silhouette fazendo impressora 3D, né? Vamos ver se esses caras melhoram o processo. Mas o processo falta um filé mignon nesse ramo ainda. Falta uma Tamiya, falta uma Shimano, falta uma marca assim que venha, organize o processo, fale, é assim que faz. Tá? Mas quando vier vai custar uma nota. Vamos encerrando por aqui, tá? Já estou enrolando demais. Estava aqui enrolando, inclusive, para dar as 3 horas de live. Queria agradecer a presença de todos vocês. Lembrando sempre que essa live é um oferecimento dos padrinhos do blog Tiquito. Próxima live a gente volta pro kit, tá? Eu vou ser menos expositivo agora a partir da impressão 3D. Já tivemos duas lives completas de impressão 3D. Próxima live a gente volta pro kit e se o que for acontecendo com impressão 3D que eu achar importante, a gente traz para a live também. Ou se for da vontade de vocês, não, vamos falar mais do assunto, vamos tentar fazer mais coisas, vamos trazer mais coisas. Acho que já tá bom. A gente já viu resultados, já viu preparação, né? Agora a gente já vem mais com os resultados e vem com o kit. Vemos aula que vem a gente vai fazer o washed no 262. Agradecer aos padrinhos do blog Tiquito. Vem ser padrinho também do blog Tiquito. Vou pôr aqui na tela. Deixa eu tirar aqui. Os padrinhos e membros do blog Tiquito. Graças a eles que a gente veio aqui nesta quarta-feira fazer esta live. Espero que o tema, mesmo não sendo dos mais agradáveis, né, tenha tocado em assuntos que sejam importante, né, para vocês tomarem a decisão. Se vocês são esses fuçadores e querem mexer com impressão 3D agora, ou se vocês preferem colar atrás de uma factory da vida e pegar com isso que entende, né? Factory que eu fiz na vida é uma semana de trabalho dos caras, os caras já passaram por isso faz tempo, né? E o comentário do Ronaldo da semana da última aula foi perfeito, tá bom? Espero que esse seminário de impressão 3D para profissionalismo tenha sido esclarecedor para vocês. Pena que eu não consegui trazer nenhuma marca. As marcas de filamento, de resina, estão cagando para nós. Estão cagando, né? Um abraço para Melt em 3D, traz para Moline, que foram as duas que eu procurei, porque as duas que estão usando, né? Deram um foda-se para nós, né? Porque eles querem mais que a gente monte nossos kits e não enche o saco deles, né? Esse foi o que eu entendi do silêncio deles, né? Vou soltar as vinhetas que eu já tô cansado, já tô enrolando demais. Agradecer a presença de todos vocês. A gente volta sabadão, que dia que é sábado? Hoje é dia 8, sábado é dia 11 de junho, às 16 horas a gente volta. Prometo, a gente volta com plástico modelismo e a questão da impressão 3D, a gente vai só mostrar o resultado do que foi feito para vocês. Certo, turma? Não esqueça de deixar seu like. Se você não deixou seu like ainda, deixa seu like. Importante para o canal, tá certo? Segue a gente também lá no arroba blog do Chiquito. Lembrando os padrinhos, amanhã tem GMBC, novo dia do GMBC. De quinta-feira. Vou ficando por aqui. Desejo a todos um
excelente resto de semana, uma ótima quinta-feira. Fiquem bem, fiquem em paz. Imprimam seus kits e os monte. A gente se vê amanhã no GMBC, sabadão, na nossa live aqui de novo. Beijo, turma. Fui. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Tem acesso antecipado aos vídeos do canal, acesso aos workshops do blog e suas gravações, e tem acesso também a um grupo fechado de WhatsApp, além de muitos descontos nas empresas parceiras do blog. Tudo isso a partir de R$ 5,00 por mês. E nos planos a partir de R$ 25,00 por mês, você terá acesso ao GMBC, o grupo de montagem do Blog do Chiquito, onde a turma se reúne virtualmente para montagens, bate-papo e trocas de conteúdo. E o mais importante de ser um padrinho é ajudar a manutenção do canal, das lives e da criação de conteúdo. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito ou clique em Seja Membro e saiba mais. Ajude você também com o crescimento do hobby. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Quer aprender a montar seus modelos em nível profissional? Deseja melhorar suas montagens para competições? Conheça as aulas de plasmodelismo do professor Bruno Chiquito. São mais de 15 anos de experiência ensinando plasmodelismo, com mais de 350 alunos que já passaram pelas aulas do professor Chiquito. Aprenda montagem, pinturas, efeitos, envelhecimento, criação de dioramas, aerografia e pintura de figuras. Do básico ao avançado, em aulas presenciais ou virtuais, sempre ao vivo. E com você montando os seus modelos sempre. Venha tirar seus projetos do papel. E vale lembrar, todos os modelos desse comercial foram montados em aula. Aulas de plastimodelismo com o professor Chiquito. Informações na descrição do vídeo. Conheça as empresas parceiras do Blog do Chiquito. Savit Modelismo, organizadores de bancada, móveis modulados para bancadas, suportes de pintura, estufas, cabines de pintura, organizadores de tintas e muito mais. Feitos do melhor MDF. Traga seu projeto de bancada para Savit Modelismo. Acesse o site e conheça as possibilidades. Savit Modelismo. Acessórios artesanais para loucos por miniatura. Factor Modelismo. O melhor da impressão 3D para o plastimodelismo. Ferramentas. Organizadores. Utilidades em geral. Além de figuras, bustos, miniaturas, acessórios para dioramas e muito mais. Tudo feito nas melhores impressoras 3D do mercado. Factory Modelismo. Acesse o site. Decalques Brasil. Decais especiais sob encomenda. Revenda oficial de decalques da FCM e Rio. E decais 3D da Quinta Estúdio. Trazendo para o Brasil as últimas novidades em kits Edward, ICM, Svesda e muito mais. Decalques Brasil. Especialistas em viabilizar o seu hobby. Tom Colors. Tinta para plastimodelismo. Conheça a linha mais completa do Brasil em tintas e utilidades para pinturas de modelo. Uma linha completa com cores especiais, primers, vernizes, sets de pintura, cores personalizadas e muito mais. Trazendo a nova linha de washes prontos e a linha de mascaramento para aerografia Neomask. Tom Colors. Colorindo seu hobby. Microjet. Compressores para aerografia. Chegou a hora de você ter um compressor silencioso, moderno, de baixa manutenção, testado e aprovado pelos melhores modelistas do país. Conheça o site da Microjet. Revendedor oficial dos aerógrafos Steula.
compressores para aerografia Microjet. Acesse o site. Art Model, uma loja de modelismo completa, com autoramas, diecast, materiais para pintura, ferramentas e muito plástico modelismo. Sua nova opção de compras na internet. Acesse o site Art Model, sonhos em miniatura. Essas são as empresas parceiras do blog do Chiquito e que acreditam no crescimento do hobby. O blog do Chiquito apoia o Museu de Miniaturas Zeppelini, o espaço que irá guardar a nossa história. Apoie essa causa. Mais informações na descrição do vídeo.